Respeitável público do Camisa 21, sejam todos muito bem-vindos, sejam todos muito bem-vindos. É um prazer ter todos vocês aqui conosco, diretamente do Camisa. Hoje que é dia de semifinal do Paulistão Série A2, Sicredi na tela do Camisa para todos vocês que nos acompanham. Dia de jogo grande, Noroeste e Portuguesa Santista, neste sabadão, dia 30 de março de 2024, jogo de ida diretamente do Alfredão, em Bauru. É um prazer ter todos vocês aqui conosco, então já vai compartilhando a transmissão, avisa geral que a bola rola a partir das 3h15 da tarde, ao vivo, gratuito e com imagens no Camisa 21. A narração hoje é comigo, eu sou o Chico, seja muito bem-vindo, mas evidentemente que não estou aqui sozinho e eles estão de volta, hein? Eles estão de volta depois de um período sabático, né? Envolvendo vinhos e bares Brahmas. Sejam muito bem-vindos todos aqui da nossa mesa, começando com você, o nome mais forte do mercado, André Hernan, um prazer estar com você. O prazer é todo meu, um abraço para todo mundo ligado aqui no Camisa, vai chegando, vai se inscrevendo no canal, vai ativando a notificação, deixa seu like, porque Camisa 21, Paulistão, tem tudo a ver, desde o começo a gente está transmitindo essa jornada dessa incrível competição, e agora chega a fase final. Quem sobe? Quem fica pelo caminho? Hoje é jogaço, Chico, eu estou muito empolgado para comentar essa partida. Muito bem, é um prazer ter você aqui conosco, meu querido André Hernan. Ele também está de volta com o seu cabelinho de professor Eugênio, o Birajara Iglesio. Seja bem-vindo, Bira! E aí, Chico? Fala, Chico, Hernan, todo mundo que está acompanhando aqui o Paulistão A2 no Camisa 21. Cara, eu não achei que meu cabelo tá tão professorzinho Eugênio, já foi pior, assim. Mas sei que eu tô precisando cortar, mas isso não importa muito. O que importa é que a gente chegou às semifinais, o jogos que garantem aí a vaga para o acesso, né, para o Paulistão Série A, e temos aí o fim de uma hegemonia, que é a hegemonia dos clubes bate-volta, né, desde 2018, em todas as edições aí do Paulistão, pelo menos uma das equipes que foi rebaixada acabou subindo de volta, e nessa edição a gente não vai ter essa oportunidade de ver isso, porque tanto Ferroviária quanto São Bento caíram, e Noroeste e Portuguesa Santista agora estão aí fazendo esse grande confronto. Espero muito, tá, desse jogo, porque é muito legal pensar que são duas equipes tão tradicionais que estão tendo a oportunidade aí de repente voltar para o Paulistão A1 depois de um belo tempo, hein? Porque o Noroeste, a última vez que disputou foi em 2011 e a Portuguesa Santista em 2006. Muito bem, meu querido Bira. Daqui a pouco a gente também vai conversar sobre tudo isso e muito mais. Mas também é importante a gente agradecer aqui todas as retransmissões. Claro. Né, aqui da nossa partida, essa semifinal de Paulistão Série A2. Né? Agradecimento especial aos canais do André Hernan, Centauro Esporte, Escanteio SP, Rádio Craque Neto, Última Divisão, Central Esportiva, Brasil Kickers, Bate Fundo Esportivo e Partiu Bateu. Muito obrigado por toda a sua audiência. Olha, para você participar aqui com a gente, primeiramente se inscreva no canal, tá bom? É só você clicar no botão de se inscrever e ativar o sininho. E para participar aqui conosco, hashtag A2 no Camisa, tá bom? Para mandar o seu comentário, sua torcida, tudo que você quiser para curtir aqui conosco esse jogaço que daqui a pouco a bola rola. E quando a gente fala de Camisa 21 e Paulistão Série A2 Sicredi, evidentemente que a gente fala de Centauro, então pode colocar aí o QR Code na tela para você aí que aproveitar promoções exclusivas e preços muito camaradas. Ó, então aponta aí a câmera do seu celular para esse QR Code que está entrando na tela. Você pode utilizar o cupom do Noroeste, o N-O-R, e também o da Portuguesa Santista, que é o AAP, para ter um descontão em cima de uma lista de produtos que a gente pensou para você, tá? E o mais legal de tudo, quando você utiliza o cupom, você tem desconto e ainda por cima, parte do valor da venda é revertido para o seu clube do coração, tá bom? Então é só você apontar a câmera do seu celular para esse QR Code, utilizar aí o cupom e pronto. Você já está se dando muito bem. O que, que você está se deliciando aí, André Hernan? Não, eu estou vendo aqui, ó, eu acabei de apontar o QR Code, a minha câmera do celular para o QR Code, e a quantidade de oferta da Centauro é brincadeira. O patrão tá maluco, ele deu muito, tá dando muito desconto. E esse desconto, claro, para vocês aqui, ó. Por exemplo, tô vendo aqui, ó, um trio de meias aqui, três pares de meia, por exemplo, da Puma, tá com 21% de desconto.
caraca, tá muito bom. Ó, ó a bola da pênalti, 29% de desconto. É coisa de louco. O patrão enlouqueceu. Entra lá, corre lá e aproveita e usa o nosso cupom na transmissão. Pode ser ou não? Pode ser, deve ser. Então escute ele, o nome mais forte do mercado, André Hernan. Valeu, Centauro. Tamo junto, Paulistão, Série A2, Sicredi, camisa 21 e Centauro. E ó, pra você aí também que tá assistindo a transmissão, temos aqui hoje uma ativação maravilhosa que a gente ainda tá falando de Centauro, tá bom? Você pode levar para casa um voucher de R$100 para você gastar em produtos. E aí você se pergunta, mas como? Como? Como que eu posso fazer isso? Gente, é simples. É só você postar no seu Twitter, também utilizando a hashtag A2NoCamisa, uma foto criativa, uma foto bacana comprovando que você está assistindo a transmissão do jogo. A foto mais criativa vai ser observada pela nossa equipe de inteligência, incluindo Vitaça, Vítima, Itagião, Braguilha. Eles vão pegar tudo isso e colocar aí no final o vencedor ou vencedora, tá bom? Então, olha, você não pode perder essa oportunidade. Poste agora no seu Twitter com a hashtag A2NoCamisa, comprovando que você está assistindo aqui a nossa transmissão para levar um voucher de R$100 da Centauro. É bom demais, é bom demais. Ó, coloca então a foto aí que a gente fez, ó, por exemplo. Essa é a nossa aí, foto, ó. Criativa. É, foto criativa, ó. Essa é a nossa foto criativa. Vocês gostam dessa boquinha assim, né? Cês, mano, pediram? Eu gosto dessa sua boquinha quando você tá sem camisa com o seu óculos de rave na piscina. Você fica com essa boquinha. Só por enquanto só trouxe os óculos aqui, mas sem camisa não dá para ficar porque eu estou com a camisa, não, do Camisa 21. Mas dá para ficar. A gente sabe que você treina para isso também. Dá para ficar. Isso dá para ficar. Olha lá, chamou no shape. Chamou no shape. É o Mr. Olympic. Sim. Olha que legal a nossa foto. Faz uma foto igual, comprovando que você está assistindo o Camisa 21 e manda pra gente que você pode ganhar 100 pila. 100, é, 100 reais. O voucher de 100 reais. Bira, 100 reais. O que você tá fazendo ali atrás, Bira? Na primeira foto, não, é. Na primeira, parece que ele foi colocado por inteligência artificial e a outra tá dando um berro ali no campo. É, eu tava dando um berro, eu tava falando, vai! Vai começar a transmissão. Tava imitando o Fábio Porchat. Ó, né? pelo que eu entrei aqui no aplicativo, 100 reais dá pra comprar muita coisa, hein? Ou seja, é um presentaço que a Centauro dá para vocês, hein? É, o nosso patrão enlouqueceu. Pedro Zemel enlouqueceu hoje. Muito. Enlouqueceu. Tem muita promoção. Entra lá, agora, e usa o nosso cupom. Ou então ganha 100 conto aí, mandando uma foto criativa. Muito bem. Vamos então, né, começar então aqui, falar sobre o jogo, que daqui a pouquinho começa, né, no estádio Alfredão, na cidade de Bauru. Meu querido Bira, a gente estava até conversando aí nos bastidores, enquanto a gente dava aquela pitada antes, né, de começar aqui a transmissão, a gente estava falando, né, que loucura, as semifinais aí que não tem ninguém, né, da classificação do G4 entre as quatro equipes que podem, né, ir para a grande final. As semifinais aí são um duelo de quinto contra o oitavo, né? Pois é, Chico. Inclusive, é a primeira vez, tá, na história do Paulistão A2 que isso acontece, dos quatro primeiros colocados na primeira fase serem eliminados nas quartas de final e as semifinais não contar com nenhum representante desse grupo de cima, né, ali da tabela, na primeira fase do Paulistão A2. Agora, é interessante que nesse duelo, né, na primeira fase foi 1-1, inclusive a gente transmitiu esse duelo aqui no Camisa, Noroeste e Portuguesa Santista. Sim. A Portuguesa Santista... Foi o do Carnaval, foi do Carnaval. Foi do Carnaval, 1-1. Sábado à noite. Sábado à noite, exatamente, Hernan. Né? Lembra bem, né, porque, pô... Quem não lembra de uma noite de carnaval? Trabalhando. Mas, trabalhando. Mas, enfim, a Portuguesa Santista que vem de umas quartas de final interessantes, né, com o 15 de Piracicaba, conseguiu vencer o primeiro jogo. No segundo, ficou desde os 3 minutos do segundo tempo com um jogador a menos, conseguiu segurar o empate. Acho que o Maranhão e o Franco, o Maranhão pela esquerda ali, o Franco pelo meio, estão conseguindo fazer um bom trabalho ali. Não à toa que hoje ele vem até com o Léo Santos, o Maranhão e o Franco sem o Diogo Carlos, que também estava vindo durante a competição, disputando essa titularidade. E do lado do Noroeste, vem de uma classificação muito heróica mesmo, porque no primeiro jogo consegue um empate, né? Descola um empate mesmo jogando em casa, começa perdendo, mas consegue um empate. O segundo tempo do Noroeste é muito bom. No segundo jogo, a gente tem um domínio mesmo do Noroeste,
que inclusive conta com 2 gols do Luiz Thiago, que chega à marca de maior artilheiro do século pela equipe do Norusca, passando o Otacílio Neto. Então, realmente mostra a expressão também de como chega esse time de Bauru, que não à toa está aí. E aquilo, um duelo de quinto contra oitavo, pode até ser, Chico, mas agora na semifinal é duelo de duas equipes que estão buscando a vaga do acesso para o Paulistão A1, que mostra aí a eficácia mesmo dos dois times, dos dois técnicos, o Moisés Egert ali pela equipe do Noroeste e o Sérgio Guedes pela equipe da Portuguesa Santista. Meu querido André Hernan, diga. O que você pode dizer sobre isso? A gente teve aí a campanha do São Bento, que já deixou nas quartas de final o campeonato, São José também foi embora, Ferroviária também saiu, o 15 também deixou. Você acha curioso, você acha normal a gente chegar aí numa fase semifinal em que a gente tenha a quinta, a sexta, a sétima e a oitava campanha disputando para ver quem vai para a grande final e os 4 primeiros colocados já deixando o campeonato? Não, normal não é, mas é curioso pelo sentido de você ver como esse campeonato ele é equilibrado, ele sempre foi equilibrado. A gente viu na primeira fase São José despontando, São Bento despontando, mas quando a gente transmitia os jogos da primeira fase, a gente viu alguns tropeços do São Bento, viu tropeços, por exemplo, do São José. Então, o equilíbrio dessa competição, acho que essa competição ela fica marcada pelo equilíbrio das equipes. Então, assim, a motivação agora é muito maior. E eu entendo que o ano que vem, na Série A1 do Paulistão, a gente vai ter times, assim, que a gente não imaginava quando a gente começou a fazer as projeções da competição. E isso é muito legal, isso é muito saudável para o campeonato. Muito bem, ó. Vamos então aí chamar uma grande participação. Temos ele, Bruno Grossi, BG Rossi, nosso comentarista aí, que mandou um vídeo muito bacana aqui para a gente falando sobre este duelo entre Noroeste e Portuguesa Santista. Vamos ver. Boa tarde, Chico. Boa tarde, Hernan. Boa tarde, Bira. Boa tarde ao pessoal de casa ligado em mais um jogaço decisivo na Série A2 do Campeonato Paulista. Se Noroeste e Portuguesa Santista estão hoje nessa semifinal, é porque eles tiveram muita coragem, muita ousadia para passar de times com melhor campanha, como São Bento e o 15 de Piracicaba. Isso se reflete diretamente no jeito de jogar de dois jogadores, o Luiz Thiago do lado do Noroeste e o Maranhão do lado da Portuguesa Santista. O Maranhão, o cara mais do drible da linha de fundo, que arrasta a marcação e prepara a jogada, toca para trás, principalmente explorando essa movimentação de um volante que é o Franco, um cara tão importante nessa chegada na grande área. Já o Luiz Thiago tem um pouco mais de faro de gol e ele se aproveita dos espaços que o Carlão, o nosso homem completo, Chico, proporciona para ele e aí tem muito mais poder de finalização. Eu queria saber de vocês aí na nossa cabine de transmissão quem é que pode decidir mais essa vaga para a Série A1, essa vaga para a final da Série A2, se é o Luiz Thiago pelo Noroeste ou se é o Maranhão pela Portuguesa Santista. E aí? E aí, Bira, o que você acha? Valeu, Bruno Grossi. Cara, eu acho que o Luiz Thiago, até pela história que tem pelo time, né, do Noroeste, é um ídolo dessa equipe. Ressaltando novamente, é o maior artilheiro do século na equipe de Bauru. Eu acho que pode desequilibrar mais até por conta da dupla dele. Que é o Carlão, que o Carlão realmente não à toa é o artilheiro da competição, tá? Cada vez mais se mostra participativo, eu sempre falei desde o começo, ele tem uma técnica que eu acho que é acima da técnica do Paulistão A2, eu acho que é um jogador que poderia facilmente estar em alguma equipe do Paulistão A1, disputando estadual, em alguma equipe das principais divisões nacionais, mas está aí no Noroeste, representando muito essa camisa, inclusive, e agora buscando estar na Série A1 com o Noroeste. Então, acho que o Luiz Thiago pode ser esse cara do desequilíbrio, muito por conta da dupla ali de ataque do Carlão. E eu acho que o Bruno Grossi, BG Rossi, tinha que colocar uma aguinha naquelas plantinhas ali, viu? Eu tava observando aqui. Ele tava meio ressaca nesse vídeo. Não, enquanto ele tava ali analisando, a plantinha ali tava um pouco marronzinha e tal. BG Rossi, vamos jogar uma aguinha nessa planta aí na próxima entrada, tá bom? Obrigado. Muito, de nada. Muito bem. Ó, enquanto a gente vê aí, ó, os dois destaques aí do lado do Noroeste, temos o Carlão com 11 gols marcados, é o artilheiro da competição,
E na Portuguesa Santista temos o Franco, né, com 5 gols marcados. Um dos grandes jogadores, aí, o capitão da Briosa, uma das grandes referências do técnico Sérgio Guedes. E o Chico, o Carlão, que tem 11 gols, e são 21, né, no total com a camisa do Noroeste, caso ele faça o 12º gol na Série A2, ele vai virar o maior goleador em uma só edição desde o novo formato aí de 16 clubes, que foi desde 2019, que são 16 clubes, e o Carlão agora pode aí alcançar o maior número de gols numa edição nesse formato. Então mostra aí também esse poder do Noroeste, mas do outro lado temos uma Portuguesa Santista cascuda, né, Chico? Se você... Cascudinha. Apesar, né, de ser a única equipe que classificou, por exemplo, com saldo negativo, teve a pior defesa entre os classificados, entre os 8 classificados era a pior defesa, mas vem mordendo, né? A gente consegue pensar aqui em resultados que incomodaram muita gente durante o campeonato. Por exemplo, o 5x5 contra o São Bento, que ninguém esperava que a Portuguesa Santista ia conseguir chegar no empate, chegou. E você vê, então... vê que tem uma coisa que é curiosa, assim, né, Birinha? Que é o seguinte, a continuidade de um trabalho. Você vê que o Sérgio Guedes ele teve momentos de instabilidade na Portuguesa Santista, só que aí você mantém o treinador... Você acredita no trabalho. Se você, de repente, não chega numa fase final, você reavalia e tudo mais. Então, por isso, eu sou contra essa coisa de ficar trocando de treinador como se troca de roupa, né? Tem muito clube que faz isso, cai impressão e tal. Você vê ali, ó, Portuguesa Santista pode voltar à elite do futebol paulista depois de tanto tempo, porque também manteve o treinador. Eu acho que é muito importante isso. Também, e a importância até da Portuguesa Santista conseguir essa classificação é porque não vive também bons momentos financeiros, apesar de ter conseguido, né, ganhar ali 787 mil pela participação na primeira fase da Copa do Brasil, acabou sendo eliminado, mas fez essa disputa que era tão importante, optou inclusive por jogar a Copa do Brasil do que Série D, por conta da premiação, mesmo assim ainda tem, enfim, é sabido que tem salários atrasados, então é importante para a Portuguesa Santista chegar nesse acesso, porque mudaria mesmo o patamar do clube e poderia aí ser um ano importante de uma reconstrução aí mesmo da equipe que, enfim, tão tradicional, né? É uma equipe muito forte em Santos também, a Portuguesa Santista, e seria muito legal também ver aí, bom, enfim, dos quatro, eu gosto de todos, eu acho que como foi eliminado o primeiro ao quarto, quinto ao oitavo, não, mas é real, cada clube agora tem uma história muito interessante que subiria para a Série A1 e ganharia um destaque legal. Pô, o Velo Clube tá sem jogar o Paulistão A1 desde 79, você tem histórias interessantíssimas ali para a gente ver e mostrar a força mesmo do futebol paulista. E você vê que o gramado tá top, viu? É um gramado muito bom do Alfredo Castilho. A bola rola bonitinha, a gente vê alguns jogos com um gramado não tão legal. Esse gramado, eu vou falar para vocês, tá top! Muito bem, muito bem. Então, aí, é o gramado do estádio Alfredo de Castilho. Então, as duas equipes já entrando aí para jogo, diretamente de Bauru. Semifinal aí do Paulistão, Série A2 Sicred. Jogo de ida que você acompanha ao vivo, gratuito e com imagens aqui conosco. Lembrando novamente, né, gente? Sempre bom aí, ó, o pessoal já tá perguntando aqui no chat, cadê o som ambiente? As imagens não são geradas por nós, então a gente pede para liberar o som ambiente. Estamos tentando resolver isso, mas a geração de imagens / áudio ainda não enviou o som ambiente, por isso que a gente está colocando aqui. E o Chico vai cantar o hino nacional brasileiro daqui a pouco, né, pra gente... Você pode narrar o hino nacional, dublar o hino nacional. Bom, antes dessa vergonha, posso ler o superchat? Pode sim. O Lucas Santos mandou aqui que esse é o ano para o Norusca subir e ver o São Paulo aqui em Bauru ano que vem. Ah. Um abraço, bom jogo para vocês aí. Tá aí a expectativa do Lucas Santos. Ou então, se você pega um carrinho, anda 500 quilômetros e vem no Morumbis também, é uma possibilidade. Muito bem, vamos respeitar então o hino nacional brasileiro? Vamos. Vamos respeitar então, porque os atletas já estão dispostos no gramado. Vamos.
Muito bem, então, a arbitragem de Hilbert Estevam da Silva, assistentes Ítalo de Paulo, Bruno Silva de Jesus e no VAR, Rodrigo Guarizo do Amaral. São eles que comandam aí, observando tudo, não deixando nada passar. Então tá aí na sua imagem, arbitragem, VAR, já apresentados. Vamos então para as escalações, entender como é que chega a equipe do Noroeste, a equipe da casa. Reinaldo, goleiro, camisa número 91, os três zagueiros, Balardinho, Luizão e Maicon. Pela direita, PH, pela esquerda, Diego Maia. No meio de campo, Jonatas Paulista, Blade Rodolfo. No ataque, Luiz Thiago e Carlão. É assim que chega a equipe do técnico Moisés Egert. É assim que chega o Norusca para o jogo de ida da semifinal do Paulistão Série A2 Sicredi. E a Portuguesa Santista, hein? Como é que vem a Briosa? Como é que chega a Portuguesa Santista com Wagner Coradinho, o goleirão, camisa número 1, linha defensiva que tem ali o Douglas, o Lucas Cunha, o Vavá e o Caio Christian, meio de campo com Ítalo, Diego Gomes, Franco, Léo Santos e no ataque Maranhão e Bruno General. Tá aí a equipe do técnico Sérgio Guedes, capitão é o Franco. Meu querido Bira, surpresas aí nas escalações ou tudo certo? Ah, tudo certo, né? O Lelê foi expulso, tá suspenso aí pela equipe da Portuguesa Santista, então também não é uma opção, poderia ser o Diogo Carlos no banco, porque é isso, o Maranhão vem se destacando. É, agora, queria destacar o Bruno General, né? O Bruno Moraes, gostei de tal apelido ali, Bruno General. Será que foi pedido dele, né? De repente, às vezes rola isso, né, Hernan? De o jogador pedir ali para a assessoria começar a mandar um nome diferente. É, e Bruno General é um ótimo apelido e futebol nome. Futebol respira, né? Nossa, exatamente. Vai falar, ótimo nome de personagem bom ali. Inclusive Bruno Moraes, que tem feito muitos gols importantes aí. E tem muito Bruno Moraes Santista. Por aí. Tem muito Bruno Moraes tem, por aí, né? Tem um, inclusive, que está jogando no Santos de volta. É, pois é. E tem o General também no Santos, né? Que é o Tomás Rincón. Que é o Tomás Rincón. Bom, Portuguesa Santista e Santos, União Sinistra. Né? União Sinistra. Aliás, os estádios, né? Muito próximos ali, né? Uma rua, né? É uma rua. É uma rua ali, né? Uma rua. Urico Mursa é muito perto da Vila Belmiro. É, por isso que vai ser tão interessante, caso a Portuguesa Santista suba, também tem esse duelo, né? Um clássico regional ali, da cidade mesmo. O bicho pega. É loucura. Inclusive, né, amanhã tem a final, né? Olha aí, o áudio chegou. Oba! O áudio chegou, muito bem. Então, amanhã, inclusive, tem a final, né, do Campeonato Paulista. Tem? Envolvendo, ah, é verdade. Envolvendo Santos e Palmeiras. O Birão vai estar aqui no Camisa 21, encabeçando o React. Vou estar lá na Vila. Vamos escutar aí, ó. Cobrado da arbitragem. Disciplina entre os senhores. Tá bom? Integridade física dos senhores, nós vamos cuidar todos os momentos. Uma hora ou outra, a gente vai conversar. O que eu não vou admitir é toda hora conversando, tá bom? Porque aí atrapalha o meu trabalho e eu não consigo evoluir, tá bom? Que Deus abençoe e proteja. Luizão, na forma de visitante, pode deixar o Franco escolher? Por favor. Franco, nós temos a federação e a CBF, você CBF. Escolhe. CBF, vou deixar cair ao solo, ok? CBF, o senhor tem a opção da bola começa ou do aqui. Lado. Tá bom, começa atacando pra lá, tá, Luizão? Vai com Deus, bom jogo. Tranquilo? Bom jogo, parabéns. Tá, obrigado. Com Deus, bom jogo. Tá aí, então, ó, clima amistoso. Amistoso, mas achei legal também. Você vê que os dois capitães, muito orgulhosos das suas equipes de terem chegado, você vê eles até dando parabéns um pro outro, porque, de fato, no começo... Olá. Vamos um correr pelo outro aqui, tá bom? É pensando na nossa família. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Um grande jogo a todos. Vambora! Vamos! Boa! Tem grito de guerra também. Isso é legal também de ouvir, né? Aliás, eu tenho uma história muito boa com esse árbitro, depois eu vou contar ao longo da transmissão. Uma não, história conta muito, agora. Conta muito agora, legal. Conta agora. Ele era árbitro quando ele estava começando a carreira na Copa São Paulo. Eu era repórter de campo do jogo, que ele se machuca e na Copinha não tinha substituto, né? Não tinha como substituir a arbitragem. E ele foi no sacrifício, apitou o jogo, teve uma lesão muscular. E aí ele foi no sacrifício até o fim do jogo. E aí no final do jogo, vou entrevistar ele, ele se emociona e começa a chorar. E aí o negócio, rodou o Brasil, essa imagem dele no sacrifício correndo e depois o choro dele pela família, como ele falou ali e tal. Então, assim, toda vez que eu encontro com ele, ele fala, pô, você me colocou pro Brasil inteiro e tal. E é bem bacana porque ele é, além de tudo, de ser gente boa, ele é um baita de um árbitro. Muito bem, muito bem, muito bem. Enquanto a gente vê aí, ó, o árbitro Hilbert Estevam da Silva conversando com o técnico Sérgio Guedes. Daqui a pouco a bola rola para você ligado conosco. E olha só, né, também vamos fazer aqui alguns agradecimentos, né?
Agradecimento especialíssimo à coluna Passe de Letra da Tribuna Piracicabana pelo apoio à transmissão do Camisa 21 nesse duelo entre Noroeste e Portuguesa Santista. Obrigados a todos, né, aí da Tribuna Piracicabana e a todo o interior paulista que nos acompanha de todos os cantos do Brasil. Um abraço especialíssimo também para o Vitaça, da cidade de Jales, filho do Fernandinho Pereira, que quebra tudo na Marina de Santa Fé do Sul. Então tudo pronto, a bola vai rolar. Tá animado, hein, André Hernan? Eu gosto quando você tá com um sorriso no olhar. Eu tô sempre animado e eu tô esperando um grande jogo que vai acontecer daqui a pouquinho. Expectativa mil, a gente tá ouvindo aí a torcida do Norusco, o estádio tá lotado. É assim que eu gosto, é decisão, é jogo grande. Vambora aqui no Camisa 21, Chico. Vambora então. Vamos todos juntos. É jogo de ida, decisão. Paulistão Série A2. Sicredi semifinal para você ligado conosco ao vivo, gratuito e com imagens. Vamos juntos, torcedor Noroeste e Portuguesa Santista. Vamos juntos e vambora. Apita o árbitro, rolou a bola para você ligado conosco aqui no Camisa. Paulistão Série A2, Sicredi na tela do Camisa 21. Semifinal, jogo de ida, para você ligado de todos os cantos do Brasil, Noroeste e Portuguesa Santista. São somente aí os primeiros 90 minutos aí de uma história de 180 que vale vaga na grande final dessa competição. Já troca passes ali a equipe do Noroeste, saiu o Balardim, chegava no Diego Maia. De novo o Balardim, tinha por ali o Luizão, ele prefere a inversão com o Maicon, foi difícil ali o domínio, mas conseguiu se dar bem. Abertura do lado direito era para o PH, acabou sendo forte demais, não chega no camisa número 6, arremesso é da Briosa, primeiras movimentações. Então você que vai chegando aqui conosco, né, primeiramente agradecer demais já toda a nossa audiência, mais de 6 mil aparelhos simultâneos aqui conectados. Então também é importante que você compartilhe a transmissão. Mete o like. Mete o like. Participe com comentários. Pois é, então já deixar também o joinha aqui apertado, que é o joinha, isso, né? O ok, o botão ok. Isso. Isso ajuda muito na transmissão, nos ajuda demais. Pode criticar o Bira também. Pode. Não tá proibido. Não fala mal do Bira. Pode falar bem do Hernan, que nem o William falou aqui, o André Hernan é fera demais. Aliás, Marcou. Todos da transmissão, parabéns. O William falou, o André Hernan é muito fera. Falou que uma é muito fera. Mais equilibrada. Obrigado, hoje William. Teremos 7 mil torcedores. Olha aí. Agora para a equipe do Noroeste. Ele tava por ali. 7 mil torcedores, o Carlão, aqui em Bauru. Uma projeção um pouco mais. O jogo já animada, tá paralisado, digamos, por ali. Os torcedores aqui em Bauru. Enquanto a gente vê aí, ó, a chegada do Vavá, né? A briga com o Carlão, o jogo já paralisado. Começa. Um jogo muito estudado, André, né? Não, mas é que é um jogo de 180 minutos, então os primeiros 90, ninguém vai se expor. Ninguém vai chegar e vai atacar, a gente não vai ver a intensidade. A gente vai ver os times se estudando e aí a obrigação do Norusca é partir para cima. Mas ainda tá cedo, ainda é aquele balão, é você sentir o clima, você sentir a decisão. Aquela respiração fica mais forte no começo, então você tem que dar uma acalmada. É isso que está acontecendo agora. É igual quando se apaixona, né? Exato, a paixão deixa o coração batendo mais forte. Muito bem, quando a gente se apaixona, né, o coração... Respiração. Você tá apaixonado, Chico? Não. Não? Vamos lá. Acima do Noroeste. Pelo lado esquerdo. Pode vir cruzamento. Tem o Carlão ali dentro da grande área. A bola era pra ele. Consegue fazer o corte. O Vavá. Sobra do Norusca. Blade. Tenta ali pelo lado esquerdo. Mais atrás tem o Diego Maia. O Jonatas Paulista tá pedindo. Recebe aí o camisa número 5. Já apertava por ali a Briosa. Luizão. Vamos chegar em 3 minutos desse primeiro tempo. Por enquanto, 0 para o Noroeste, 0 para a Portuguesa Santista. Maicon. Tá para frente para o PH. Ele tenta levar para a linha de fundo. Consegue aparecer por ali o Caio Christian. Fazendo a proteção, o corte aí no detalhe para você. O PH. Camisa número 6. Lateral direito, esquerdo, volante, meia, zagueiro. Joga de tudo o PH, né, Bira? Joga de tudo o PH, inclusive joga com a perna invertida, né? No lado invertido, teoricamente. E eu acho que, ó, vai daí. Vamos ver. Tá aí o Carlão, toque de calcanhar bonito, sobrou o Carlão, vai fazer! Pra fora! Jogadaça. Pra fora!
Não entra a batida de Carlão. Você vai ver na repetição. Olha a jogada do Noroeste. Ó. Luiz Thiago para Carlão. O toque de calcanhar deixou ali o Carlão na cara do gol depois do toque do Rodolfo. Ele tentou na perna esquerda, buscava aí o 12º gol, mas ela saiu mascada, né, meu querido André Hernan? É, ele não pegou bem na bola como ele queria afundar, como centroavante ele queria afundar o goleiro, mas aí acabou pegando mais de tornozelo ali, tirou, é verdade, do goleiro, mas assim, ficou rente à trave. Linda jogada, e ó, o bicho tá pegando, tô gostando desse começo de jogo, hein, Birinha? Eu tô gostando também, e a equipe do Noroeste vai tomando conta aí das ações, né? Você vê que eu gosto muito dessa saída com a linha de três ali, enfim, vai daí, Chico, que desce o Noroeste novamente. Vem o Noroeste de novo, inversão de jogada, domina o PH, coloca agora no chão na perna esquerda. Tem a marcação do Maranhão, ainda PH, ele olhou pra grande área, tentou o cruzamento, o Maranhão consegue o corte. Posse de bola ainda é do Norusco, caminhando aí para 5 minutos. Jonatas Paulista. Tentativa. Foi por cima, fica com ela o Wagner Coradinho. E assim, Chico, completando aqui, o Noroeste vai tomando conta das ações, porque também faz parte aí da proposta tática mesmo do Moisés Egert, né? Você tem ali um trabalho mais de posse de bola, de aproximação, de inversão de jogo, é uma coisa mais dinâmica, né? Tentando realmente ditar o ritmo da partida. Já a briosa do Sérgio Guedes, ela, ó, vai daí. Vamos ver, olha aí o Luiz Thiago, tentava. Vou completar, hein? Será que dá? Daqui a pouco você completa. Vamos lá, PH. Pelo lado direito se manda. Isso aí é o Rodolfo. Ele encontra no meio ali o passe para o Luiz Thiago. Ainda PH. Tá pedindo ali atrás o Michael. PH tenta levar para a linha de fundo. Ainda PH. Pode vir o cruzamento por baixo. Olha o Norusca. Tentava a batida. Ficaram pedindo toque de mão ali, ó. Ó o Luiz Thiago pedindo toque de mão. Tá até dando aquele sorriso um pouco cínico, né? Pedindo ali o toque de mão, o camisa número 11. Vamos ver. Olha o PH. Como ele toma a frente. Na hora que ele bate... Me pareceu até que na bateu... Na coxa. É, bateu na coxa. Escanteio. Ali a jogada foi até... Parecia que tinha pegado até no Carlão. Ah, seria fogo amigo, né? Pois é. Mas não. 6 minutos jogados. Tiro de meta. Pois é. 6 minutos jogados. É escanteio para a equipe do Noroeste. Vem bola para a área da Portuguesa Santista. Vamos ver quem chega de cabeça. Consegue tirar dali a defensiva da Briosa. Sobra com o Jonatas Paulista. Do lado direito, novamente o PH. O Maranhão aperta, segura. O PH ficou pedindo a falta. O juizão não marca nada, se manda por ali o Maranhão. Ainda o camisa número 7. Tinha um 2 em cima dele, ele perde a posse de bola. PH se manda pelo lado direito. Tinha a passagem ali do Blade. Faz o corte de cabeça o zagueiro Lucas Cunha. O Franco já tem pressa e já abre com o Douglas Dias. Se manda aí o camisa número 2. Chegava por ali o Jonatas Paulista. Esse é o Franco. 7 minutos já jogados. 0 para o Noroeste. 0 para a Portuguesa Santista. O general tentou fazer o pivô. Foi derrubado. O Wilbert Estevam não marca nada, segue o jogo por ali com o Rodolfo. De calcanhar ele deixa com o Blade. Olha o Carlão já se mandando. Enfiada de bola para o camisa número 9. Carlão tentou limpar para a perna canhota, segura, desacelera no cruzamento. O último toque foi da Portuguesa Santista com o Caio Christian. É mais um escanteio, André. Eu gostei dessa defesa aí do zagueiro, enfim, do lateral da Portuguesa Santista. Foi meio ninja, né? Porque ele estava deitado, o Carlão ia fazer o levantamento. Ele estica a perna como se fosse uma pedalada no deitado no gramado para salvar o time e ir para o escanteio. É escanteio para o Noroeste. Vem o Rodolfo. Autorizado camisa número 10. Tentava por ali o levantamento. Consegue tirar novamente a zaga da Briosa. PH por cima. Ele encontra o Rodolfo e segue o jogo. Rodolfo levantou de 3 dedos, aparece de cabeça tirando dali de qualquer maneira o Caio Christian. Pô, ele tinha campo para ir para dentro da área, hein? Pois é, tinha espaço, né? E foi um achado, hein, esse toque pro Rodolfo. Apareceu muito bem por ali o camisa número 10. Ó o Luiz Thiago, vai experimentar daí, Luiz Thiago.
acabou não fazendo do jeito que imaginava. O Wagner Coradinho fica com ela. Bira. Agora o Bira vai falar. Agora eu vou falar, o Noroeste vai deixar eu falar, se Deus quiser. É o seguinte, tá muito interessante ver essas duas propostas em campo, né? Você vê que o Noroeste, ele tem ali uma tática mais de posse de bola, de dominar, marcar pressão, tentar incomodar a saída de jogo da Portuguesa Santista. Já a Briosa, com o Sérgio Guedes, vem numa parada de bola mais longa, de tentar um lançamento mais rápido, uma ligação direta, para pegar um contra-ataque em velocidade, e ainda não conseguiu, né? Porque a equipe do Noroeste tem essa linha de 5, e muito bem postada, inclusive, pelo Moisés Egert, principalmente para a construção ofensiva também, Chico. Olha o Noroeste tentando a chegada ali pelo lado esquerdo. Mas o jogo já está paralisado. A bandeira já havia sido erguida. Você tem recado aí, Bira? Eu tenho um recado, hein, Chico? Porque você sabe que a Série A2 no Camisa 21 tem o apoio de Centauro. E é claro que tem cupom especial, André. Né? Quem acompanha o Paulistão A2 Secret aqui no Camisa 21 pode aproveitar. Então, torcedor, fica ligado. Aponte a câmera do seu celular para o QR Code que está aparecendo na tela e utilize o cupom NOR para Noroeste e o cupom AAP para Portuguesa Santista. Você ganha 20% de desconto durante a partida e ainda ajuda o seu clube, porque parte do valor vendido a Centauro repassará ao seu clube do coração. Lembrando, hein, tem cupom de todos os times na descrição para você aproveitar essa lista de produtos especialmente para vocês. Fechou? Fechou, Bira. É a Centauro aqui conosco. Paulistão, Série A2, Sicred no Camisa 21. 10 minutos já jogados. Só uma informação, o Moisés Egert levou uma bronca do quarto árbitro. E aí o árbitro da partida aproveitou uma bola paralisada e chegou e deu uma dura nele. Falou assim, ó, quem apita aqui sou eu, você é treinador. Ó, fez o Gustavo Machado dublador, ele, a voz. Ah, o Hernan, ele... Eu gosto, daqui a pouco ele vai fazer a imitação dele do elefante. Mas o elefante é do. Lá, é de outro time. Eu pô. Sei. Vamos lá. Ó, tenta por ali o cruzamento. É o Linense, é o Linense. Eu sei, mas o pessoal acompanha aqui o Paulistão. Tá. Série 2 no camisa. É que o Linense é o elefante da Noroeste. Como o Noroeste está em campo, então pronto, tá valendo. Então, explique então pro pessoal. O torcedor do Noroeste adora que você fala. É. Nossa, os caras vão ficar bravos, né? Mas explica pro torcedor. Não, que imitação é essa que você faz? É porque é o seguinte, o Linense tem um mascote que é o elefante. Vamos ver, daqui a pouco você completa aí, Hernão. Foi acionado por ali o Diego Maia. Volta com o Luiz Thiago, ele ginga, tenta limpar para a perna direita. Ele experimenta e encaixa o Wagner Coradinho. Agora sim, Hernan, e aí? Não, e aí tem o mascote, o elefante, né, do Linense, que é rival do Noroeste. E aí tem a musa, que canta a música do time. E aí, quando termina a frase, ela fala, elefante... É muito bom. Entendi. André Hernan e suas imitações. Olha aí, o jogo tá paralisado. Então vou botar aqui um superchat, Chico, do Olá. Jean Gomes. Põe na tela aí. Hoje eu sou Briosa, amanhã é Peixão. PS, fala pro Hernan que a baleia vai pegar ele de novo. Não fica bravo. Nossa, ele ficou muito bravo. Ele ficou puto. Ele ficou, irmão, deixa eu trabalhar. Ah, irmão. Irmão, deixa eu trabalhar. Quando ele meteu o irmão aqui... Aí quebrou, aí todo mundo ganhou. Quem me conhece sabe. Ficou com uma carinha de gogoto. Ô, irmão, deixa eu trabalhar aqui. Pô, deixa eu trabalhar. Deixa eu trabalhar aqui. Eu só pensava naquela cena ridícula da minha cabeça, pra lá e pra cá, depois viralizando como viralizou. Por isso que eu fiquei puto. E viralizou, hein? Muito bem, ó. 12 minutos já jogados, 0 pro Noroeste, 0 pra Portuguesa Santista. Semifinal, jogo de ida. Paulistão, Série A2 Sicredi. Contra por ali o Luizão. Vai voltar com o goleiro Reinaldo. Tenta se movimentar por ali. O Norusca. Erra o passe. Será que não conseguiu chegar nela ali o general, não? Chegando em 13 minutos desse primeiro tempo. 0 para o Noroeste, 0 para a Portuguesa Santista. E, Chico, é interessante a gente ver esse plano tático da Portuguesa Santista, que o Franco, que é um segundo volante, ele está jogando mais adiantado mesmo para ver essa proposta defensiva mesmo do time. Vamos ver, olha o PH, limpou para o meio. Encheu o pé, hein? Aí foi... E tem que ser assim mesmo, tem que confiar no próprio potencial. Mas confiou demais, era um chute difícil, né, André Hernan? É, podia esperar um pouquinho, né? Acho que tá muito afobado. É,
a construção das jogadas. Acho que assim, a sensação que eu tenho é que o Noroeste cria as jogadas, cria as oportunidades. Como não consegue fazer o gol, ou não conseguiu até agora fazer o gol, vai aumentando um pouco essa, batendo um pouco essa ansiedade, foi o que aconteceu agora nesse jogo. Tenta por ali. Olha, o PH. Eu não consigo configurar exatamente se é cera ou não. Aí o Jonatas Paulista. O torcedor do Noroeste está bem feliz. De Luizão, para Balardim, novamente o Luizão. Apertava por ali a Portuguesa Santista com o General. Na hora da inversão de jogada, o Luizão acaba errando o lançamento. Se manda a Briosa pelo lado direito com o Léo Santos. Olha o Douglas, na ultrapassagem tem um cruzamento. Aí acaba realmente não pegando do jeito que gostaria. O lateral direito da Portuguesa Santista, né? Quando você vai ver aí, ele vai voltando, né? O camisa número 2 da equipe comandada pelo técnico Sérgio Guedes. Caminhando aí para 15 minutos, por enquanto 0-0. Olha o Diego Maia. Tentou inverter a jogada. Consegue tranquilizar por ali o Vavá, o toque de cabeça que fica com o Wagner Coradinho. Abertura do lado esquerdo é com o Caio Christian. Mais à frente tem o Ítalo Henrique. Ele gingou para um lado, para o outro. Na hora de encontrar o Maranhão, acaba não chegando no camisa número 7. Recomeço é do Norusca com o Maicon. PH. Aí o Rodolfo. Ele deixa novamente com o Maicon. De Maicon para Rodolfo. Tenta por ali o camisa número 10. Acionou o Carlão, mas a bandeira já está levantada. Ô Bira, tem alguém melhor na partida ou o jogo tá muito igual aí nesses primeiros 15 minutos? Olha, Chico, acho que a equipe do Noroeste tá um pouco melhor, na verdade, do que a equipe da Portuguesa Santista. Principalmente por ditar esse ritmo de jogo, tem achado muitos passes pelo meio, que eu acho um perigo pra Portuguesa Santista. Porque a equipe do Noroeste gosta de trabalhar com largura, né, no campo, usar toda a largura do campo a seu favor. E tem achado esse espaço pelo meio, o que facilita muito achar os passes depois para chegar ali no terço final pela ponta. Então, acaba sendo muito bom para a equipe do Noroeste esse tipo de jogo. E acho que a equipe do Sérgio Guedes tem que pensar nisso. Ó. Mais uma bola pelo meio que acha a bola pela ponta agora com o PH. E de novo com o PH. Ele ergueu a cabeça, tentou inverter a jogada. Aparece por ali o Douglas Dias afastando. Vai ficar por ali com o Diego Gomes, a recuperação é do Norusca. Vamos ver se consegue chegar por ali. A equipe do Noroeste acaba não encontrando nada. E também no contra-ataque com o Maranhão, ele acaba se atrapalhando, não dá sequência. Aí no detalhe para você, o Ítalo Henrique. É o Maicon. Noroeste que joga com 3 zagueiros, né? Maicon, o Luizão, que é o zagueiro central, o zagueiro da sobra, e o Balardim pelo lado esquerdo. Tenta por ali a Portuguesa Santista com o Léo Santos. Ainda o Léo vem conduzindo, o Léo Santos. Tinham 3 em cima dele, ele prefere a abertura com o Douglas Dias. De novo o Léo Santos. Diego Gomes, Douglas Dias. Fiada de bola é para o Léo Santos. Está pedindo desesperado por ali o Diego Gomes. O cruzamento sobe lá em cima. E fica com ela o goleiro Reinaldo. Mandar um beijo especial para a minha amiga Gláucia Santiago, que está assistindo o jogo aqui. Já postou a gente aqui no Instagram, apresentadora da ESPN, uma grande amiga, trabalhamos juntos. Beijo para você, Glaucinha. Um beijo aí também especialíssimo a todos que acompanham aqui o Paulistão Série A2 Sicred na tela do Camisa 21. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal. Sempre um jogo ao vivo, gratuito e com imagens para você que nos acompanha, né? E evidentemente, né? Tá valendo voucher também da Centauro aí, você que tá curtindo aqui a partida conosco. Para ganhar um voucher da Centauro de R$100 é muito simples, basta você postar uma foto criativa, uma foto legal, comprovando que você está assistindo a transmissão. Então você pensa aí uma ideia bem legal aí para você né, postar no seu Twitter com a hashtag A2 no Camisa, que a nossa equipe de inteligência irá pegar a sua foto, analisar. E se ela for criativa mesmo, você leva esse grande voucher. Quando a gente atinge a marca de mais de 9 mil aparelhos conectados aqui, assistindo essa semifinal de Paulistão A2 no Camisa 21, agradecer a todo mundo, pedir para se inscrever no canal, hein? Deixa o joinha também. É isso aí, né? Clicar no joinha, clicar no... É, também mandar o link aí para todo mundo, avisar que o jogo de ida do Paulistão Série A2 Sicred é na tela do Camisa 21. É a Portuguesa Santista,
Tentava pelo lado direito, esse aí é o Diego Gomes. Tem o Vavá, o Lucas Cunha. Prefere o recomeço completo ali com o Wagner Coradinho. Vem de novo o Vavá. 18 minutos já jogados. Aí o Caio Christian. Tenta se mandar ali pelo lado esquerdo já o Maranhão, ainda o Caio. Esse aí é o Ítalo Henrique. Tava pedindo por ali o Léo Santos, ele prefere abrir ainda mais o lado direito com o Douglas Dias. Agora sim, acionado, Léo Santos. Marcação aperta em cima dele, ele faz o giro. Tenta ali o Franco, a oportunidade pode ser boa. O Franco olhou para a grande área, tentou o cruzamento, ficou na marcação do Luizão. Rebenta de lá o Diego Maia. Vem buscar o jogo por ali o Luiz Thiago, esse é o Blade. Abertura do lado direito é com o Rodolfo. Já passamos de 19 minutos, Blade, enfiada de bola para o Rodolfo. Será que ele chega? Chegou. Chegou com moral, chegou bonito. Luiz Thiago. Tem o Carlão passando aí da Luiz Thiago. Conduziu pelo meio. Luiz Thiago. Na jogada individual, abertura. É com Diego Maia. Segura na perna, canhoto, cruzamento. Subiu de cabeça. E encontrou o Luiz Thiago. Lá vai por cima. Perde a oportunidade, Luiz Thiago. E mais uma ótima troca de passes da equipe do Noroeste. Você vai ver aí, ó, na repetição, ó. O levantamento do Diego Maia. A escorada de cabeça do Carlão. E aí apareceu o Luiz Thiago cara a cara com o Wagner Coradinho. Ele arrebentou demais, foi forte demais. Ela subiu muito e foi para fora, André Hernan. Não, belíssima jogada, construção. No momento da partida que a Portuguesa Santista estava equilibrando o jogo, né? As ações do Noroeste estavam diminuindo. Mas essa foi uma jogada muito boa e você vê como o time tem repertório. Ele está jogando hora pela esquerda, muitas vezes pela esquerda, e a criação da jogada agora foi pela direita. Uma boa jogada e está ali, ó, para sair o gol do Noroeste. O Noroeste está chegando. Se tiver um pouco mais de tranquilidade, caprichar naquele último passe, sai o gol. Não, e o André, eu queria ressaltar também a movimentação no ataque, né? O Carlão, o Luiz Thiago, o Rodolfo, você vê que eles trabalham muito bem juntos, se movimentam muito. Quando a bola do Luiz Thiago, ele abre ali pro Diego Maia, você já vê que o Carlão abre no segundo pau, o Luiz Thiago já entra no meio, ele já parece muito entrosado, né, essas movimentações de ataque do Noroeste, enquanto a gente vê aí o Ítalo Henrique saindo de maca. Saindo de maca, mas me dá um negócio com essa maca aí, que os caras segurando esse negócio, sensação que o cara já vai cair. Já vimos eles caindo, né? No Paulistão A2 já vimos cair. É, pois é. E o tiozinho ali, ó, você vê que o outro da maca ali tá com uma proteção no joelho ali. O joelho não tá 100%, hein? Tá bem, o Ítalo também foi chamado a atenção. Muito bem, André Hernan. 21 minutos já jogados nesse primeiro tempo. 0 pro Noroeste, 0 pra Portuguesa Santista. E ele não tem poder pra definir se um jogador está machucado, se o jogador tá sentindo. Aí na sua imagem tem o Carlão. O poder que o árbitro tem. O arremesso lateral vai ser. Fez o sinal. As duas comissões técnicas para todos. Ali com o Douglas Dias, né? Também avisar aí o pessoal, né? O nosso som ambiente chegou e esse áudio aí é do repórter, né? Repórter de, né, do sinal que acaba entrando aqui. A gente também está tentando ajustar. É. Por isso que, né, isso é da geração de imagens, é do pessoal que manda aqui o áudio e as imagens para a nossa transmissão. Isso aí vai ser ajustado e daqui a pouquinho essas vozes do além não entrarão mais. Tenta subir de cabeça por ali a Portuguesa Santista, fica com ela o Jonatas Paulista. Maicon. Tem o PH pelo lado direito. O Maicon vai lá e encontra o Balardim. Você manda por ali. A enfiada de bola foi para o Luiz Thiago. O Blade acaba se complicando. Retoma a Portuguesa Santista. Já é acionado por ali o General. Franco. Deixa ali com o Léo Santos. De Léo para Ítalo. Ítalo se atrapalha. Perde o comando, perde a posse de bola. Chega por ali o Rodolfo, vem conduzindo camisa número 10. Caio Christian ajusta. Maranhão. Vai pra dentro do PH. O Maranhão é habilidoso demais, hein? É habilidoso demais. Acabou desacelerando. Fez o break. Aí agora se complicou completamente o camisa número 7. Jonatas Paulista. Ô Chico, queria ressaltar aqui que a gente já vê algumas mudanças aí na Portuguesa Santista para tentar começar a chegar mais, né, no ataque, né, e agredir um pouco mais a defesa do Noroeste, que ainda não recebeu nenhum chute ao gol. É, e a gente viu ali o Franco e o Léo Santos agora já mudando um pouco de posição, o Franco às vezes abrindo mais, o Léo caindo pelo meio, tentando fazer algumas trocas. E segunda vez que o Maranhão consegue esticar uma bola, né? Precisa pegar mais, né, na bola para
conseguir progredir ali pro ataque a Portuguesa Santista, porque é o homem de velocidade desse time. Olha o Blade, enfiada de bola maravilhosa pro Carlão, hein? Ainda Carlão, camisa número 9. Faz o cruzamento, tapa é pro meio, tem o Blade, é ele quem recebe a abertura. Do lado esquerdo, pode ser bom, tapa por baixo, aparece o Lucas Cunha. E consegue jogar pela linha de fundo. É impressionante, né? O Noroeste se movimenta muito rápido, André Hernan. Muito rápido e tem alternativas, direita, esquerda, a bola foi pro Carlão. O Carlão não tinha ninguém na área, por isso que ele segurou e preferiu a jogada, enquanto a gente tá vendo aí, ó, dor muscular, né? Esse momento aí que da competição que você tem jogo, muito jogo em cima, então realmente às vezes pesa mesmo o músculo, mas vamos torcer para que não seja nada mais grave. Mas você vê que tem um repertório, o Noroeste está chegando muito bem. É o capricho final na hora de finalizar para abrir o placar que está faltando para o Norusca. É escanteio para o Noroeste, vai levantar a bola para a grande área da Portuguesa Santista. O árbitro Hilbert Estevan da Silva está ali, ó, aguardando, porque o Maranhão está caído, camisa número 7. Vai ser atendido por ali. E se tiver machucado, se tiver que sair do gramado, baixa, é uma baixa gigantesca, viu, meu querido André Hernan? Importante. E a gente estava falando no pré-jogo, destacando ele como o nome da Portuguesa Santista. Está recebendo o tratamento ali, aquela água, o sprayzinho para ver se continua. Até agora, pelo menos, eu não vi nenhuma movimentação de banco, não. Tá bem aí. E até porque tá sem o Lelê, né? A equipe da Portuguesa Santos, que poderia ser uma alternativa ali pro Maranhão. É um cara também que tem esse um contra um. É, tudo bem que ele é mais criativo, né? Acaba mais cadenciando do que o Maranhão, que é mais velocista. Mas fica aí que pode ser uma mudança que impacte muito a equipe da Portuguesa Santista. É escanteio pro Norusca, na perna direita de Balardim. Autorizado, deu lá no meio, subiu de cabeça e afastou a defesa da Portuguesa Santista. Jonatas Paulista para Diego Maia, mais um levantamento, agora foi forte demais, precipitado, eu diria. O lançamento do Diego Maia, somente tiro de meta para o Wagner Coradinho. Bom, o homem voltou aí, hein? Voltou, vamos ver como é que vai estar a condição, mas tenho a sensação de que vai fazer ali um ou dois movimentos para ver se continua ou não. Aí ele faz aquele famoso gesto de joinha, fica ou então pede a substituição. Vamos ver como é que vai ser o desenrolar da história. 26 minutos desse primeiro tempo. Olha aí, o Carlão tava apertando. Acabou não conseguindo fazer o que imaginava. E aí com muita dificuldade também de sair lá de trás a Portuguesa Santista, né? Essa ligação aí, principalmente pro Maranhão, com muita dificuldade, né, Bira? É, e muito por conta dessa linha de 5, né? Os três zagueiros e os alas, o PH e o Diego Maia, eles fazem muito bem esse papel de dobrar, né, ali no, na ponta. E você vê que até acabam correndo o campo inteiro, né? O PH acaba, às vezes, ficando mais solto, mas tanto ele quanto o Diego Maia nesse jogo estão mais contidos ali para segurar esse contra-ataque da Portuguesa Santista. Olha aí o Rodolfo. Deixa ali com o Jonatas Paulista. Blade. Olha aí o giro. Belo giro do Blade. Hein? Belo giro do Blade. Ainda o Norusca. Tentava enfiada de bola pro próprio Blade. Não chega nele. Léo Santos. Tenta se... Ih, jogou lá na frente. Amarelo. Tentou levar na você. Vai ser amarelado por ali o Balardim, né? É, matou a jogada. É, isso não é uma jogada. Não é uma falta tática. É uma falta que realmente atrapalha ali o contragolpe. Ia sair praticamente na cara do gol. Então, um cartão muito bem aplicado. E eu quero o seguinte, Chico, Birinha. Vamos bater 10 mil simultâneos? Está quase batendo 10 mil simultâneos. Vamos quebrar recorde aqui hoje. Espalha aí para a galera. Compartilha a live, compartilha a transmissão. A 2 é um camisa 21, jogo pegado. Vamos para cima bater esses 10K, Chico. Vamos nessa, turma. Vamos nessa, é um prazer ter todos vocês aqui conosco. Olha aí, temos aí na nossa imagem o técnico Sérgio Guedes, comandante da Portuguesa Santista. Esse é o Ítalo Henrique. Diego Gomes para o Caio Christian. Já apertava por ali a marcação, Diego Gomes, gira a bola com o Léo Santos, a enfiada é ali pro Maranhão, chega o Maranhão, o tapa é para trás, a batida sobe demais. Apareceu por ali o Franco, hein? Como um elemento surpresa, vamos ver aí, ó, na repetição do lance.
acaba desperdiçando aí uma ótima oportunidade a Portuguesa Santista. Olha aí, a troca de passes. Começou com o Léo Santos na enfiada de bola para o Maranhão. Ele é muito rápido, né? Conseguiu ganhar ali na velocidade. Olha aí, ó, depois do toque do Léo Santos, ele ganha na velocidade do Maicon. Dá o tapa para trás. Chega por ali o Franco sozinho. A perna canhota não é a dele. Acaba subindo muito, vai para fora, Bira. E a importância, né, desses caras aparecerem. Você vê que é uma jogada característica da Portuguesa Santista essa de tocar para trás pro Franco. O Franco tem 5 gols nesse Campeonato Paulista e muitos assim, chegando de trás para bater em jogadas do Maranhão e do Léo Santos. Tava faltando esses 3 aí aparecerem na equipe da Portuguesa Santista, como apareceram agora. Boa jogada da Briosa. Eu vou resumir em uma frase. Ele perdeu o gol. Você acha que foi um gol perdido? Não era difícil? Não, ele chegou inteiro na jogada. Aliás, é a característica dele, como bem disse o Birinha, volante que pisa na área, já fez 5 gols na competição. Ou seja, perdeu o gol, ele estava com condições de finalizar. Era a jogada que o Sérgio Guedes queria, eu acho, ter encaixado nesse primeiro tempo, conseguiu uma vez, vai ser duro encaixar duas. Não, mas... em jogo decisivo como esse, não pode desperdiçar a oportunidade dessa, não pode. Vamos nessa então, é escanteio para a Portuguesa Santista, bola alçada, vamos ver quem é que chega, aparece por ali. O goleiro Reinaldo ficando com ela. 0 para o Noroeste, 0 para a Portuguesa Santista. Na escapada ali pelo lado direito. O PH não dá sequência e aí também, nossa, a Briosa se complica completamente lá atrás. Aí o Rodolfo para PH. O PH olha para um lado, para o outro, prefere deixar ali com o zagueiro Maicon. Tinha ali pelo meio o Jonatas Paulista, prefere deixar com o Luiz Thiago, ele inverte a jogada do lado esquerdo. Chega por ali o Diego Maia. Na marcação do Douglas Dias, ainda o Diego tem o cruzamento. Que bola perigosa, aparece dando um tapa pela linha de fundo, Wagner Coradi. Essa bola é uma bola difícil, né, André? É aquela bola bandida, porque assim, o goleiro tá dentro do gol, e aí tem o sol, tem a questão da distância, ele dá um passo atrás. Muito difícil. É bola danada, é bola bandidinha. É bola bandida, muito bem observado. Vamos ver aí a repetição, ó. O cruzamento do Diego Maia. Você acha que não vai dar nada? Daqui a pouco ela está em cima de você, se dá um passo atrás, o gol está aberto. Meu Deus do céu, mas foi bem o goleiro, hein? Foi bem o Wagner Coradin. Deu um tapa nela, jogou pela linha de fundo. É escanteio para o Noroeste. Vai chegar por ali o Rodolfo no levantamento, na perna canhota. Ele dá lá no meio, aparece de cabeça, afastando o perigo de qualquer maneira por ali. O Bruno General como um zagueiro. Mais um levantamento agora é com o Diego Maia. Sobem ali de cabeça. Melhor para o Noroeste com o PH. Ele tenta ali do lado esquerdo com o Carlão. Será que o Carlão chega? Chegou. Levou para a linha de fundo. O cruzamento fica na marcação da Briosa. E aí os torcedores ficam reclamando, né? Ficam reclamando, ficam chiando no Alfredão, né? É, mas você vê que nem o próprio Carlão reclamou, né? Ele viu ali que não foi nada. Mas bela jogada, mais uma ótima movimentação. O que eu acho legal de destacar do Carlão é que ele se desloca muito, ele é muito móvel, né? Ó, a gente tá vendo a repetição. Você vê que ele que busca o contato, inclusive, né? Até tentou cavar, mas o juiz não caiu na dele. Mas queria destacar a movimentação mesmo. Cai pra direita, cai pra esquerda e, ó. É a parada pra hidratação. Jogo às 3 da tarde, sensação térmica acima dos 30. Tem que parar para beber uma aguinha. Você é a favor da pausa para hidratação? Muito, muito. Aliás, eu estou me hidratando nesse exato momento. Tá tomando o que, André Hernan? Água. Água que passarinho bebe. Porque ontem foi puxado. E você, Bira, você é a favor da pausa para hidratação? Acho que não tem uma questão de ser a favor ou não, contra. Não, não, uma não. Existem pessoas que são a favor e pessoas que não são a favor. Tem gente que prefere o jogo correr e não parar para não quebrar pausa o ritmo. Pausa para hidratação, porque, pô... Tá sol, tá calor. Bauru é muito quente nessa época. Bauru é muito quente. Acho que eu sou a favor, sim, da pausa para hidratação. E é uma oportunidade para os técnicos conversarem com suas equipes também e acabar passando uma ou outra orientação diferente ali, que no jogo corrido fica mais difícil de organizar. Você não tem medo de se expor e afirmar que você é a favor da pausa para hidratação? Cara, não. Eu sou a favor mesmo da pausa para hidratação.
E, inclusive, você aproveite aí na sua casa para se hidratar também. Por favor, chegamos em 10 mil, hein? 10 mil aparelhos conectados aqui com a gente. Muito bom. Acompanhando Portuguesa Santista e Noroeste. Eu vou ler uns comentários tem aqui. Tem comentário, hein? Bira? Tem, vamos ver, vamos ver o Sérgio Guedes primeiro? Vamos ver. Legal, hein? É, você vê que é pra encurtar, dar mais dinamismo pro dá, jogo e tal. E quando ele falou, quando a gente chega, eles param de querer jogar, eles ficam preocupados. Então é um pouco esse lugar mesmo que a Portuguesa Santista precisa entrar no jogo, né? Agredir mais a defesa do Noroeste. Bom, ó, estamos aqui vendo Edson Mastieri, Briosa hoje, Santos amanhã, André Asa aqui falando, Juve versus Norusca na final. A gente tem aqui o Rodrigo Pavan falando de Curitiba. Abraço pro Meneghel, que tá vendo o jogo no trampo do Zoológico aí em Bauru. Aí sim. Denunciado, aliás, hein? Aliás, o Zoológico de Bauru é muito legal. Se um dia quem tiver a oportunidade de ir a Bauru, visite o Zoológico, porque é muito legal mesmo. É bacana demais. Ó, o Gohan aqui falando, manda salve para São José dos Campos. Tô triste, minha águia foi de Vasco. O Cristiano Pilastri dizendo, Norusca, eu acredito. É isso, ó. Tem gente até em São Luís do Maranhão. Aí sim. Assistindo a Briosa. E, opa, temos aqui uma audiência qualificada. Fora do canal Brasil. Eu Vim de Santos, de Felipe Noronha, da Cultura Litoral. Grande Noronha, um beijo pra você, Noronha. Falando pra eu trazer sorte pra Briosa. É, o pessoal de Santos tá... Noronha é um fenômeno da comunicação. Fenômeno. Sou muito fã dele. Também sou muito fã, Felipe Noronha. Espero te ver amanhã na decisão contra o Palmeiras. 37 minutos já jogados. Ai, ai, muito legal. Vamos nessa, então. Pelo lado direito tem o PH. Ele vai tentar o cruzamento, deixa ali com o Rodolfo. O levantamento se estica. Por ali o Vavá. Colocando de cara. André Hernan. É demais, Bira. Ele é demais. E o pessoal tá aqui, ó. Hernan, entrevista prefeita. Mais elegante que a Leila Pereira. Acho que tá falando de Bauru aí, que ele falou do Zoológico. Prefeita de Bauru, exatamente. Exatamente. Temos uma mulher no comando da cidade de Bauru, que é uma belíssima cidade, inclusive. Tentava por ali o general, não dá sequência. 38 minutos, nós vamos chegando. Zero pro Noroeste. Zero para a Portuguesa Santista. Blade. Mais à frente para o Luiz Thiago. A tentativa era com o Cardão. Não chega nele. Recupera por ali o Caio Christian. Lucas Cunha. Deixa ali com o Douglas Dias. Se manda o Douglas. Ele ergueu a cabeça. O tapa é para o Franco. Tem o general lá no meio. Aí dá Franco. Vai brigar com o Luizão. Franco. Ginga para um lado, para o outro. Duelo de capitães ali, né? Luizão pelo lado noroeste, o Franco pelo lado da Portuguesa Santista. E aquilo que eu ressaltei, né? O Franco já caindo pela direita ali agora e o Léo Santos ficando mais centralizado. Foi assim, inclusive, que sai a jogada mais perigosa da Portuguesa Santista, né? Com o Léo Santos colocando uma bola enfiada para o Maranhão cruzando, o Franco vindo ali da direita para o meio para chegar batendo na entrada da área. Olha o Blade! Encontrou por ali o Rodolfo, tem o PH, batida na perna direita do Rodolfo, vai pela linha de fundo. É isso, confiou na perna direita, né? O Rodolfo é canhoto, abriu espaço para ele, falou, quer saber? Vamos colocar o Wagner Coradinho para trabalhar. Acabou não indo, né, no gol ali do Wagner Coradinho, mas ele rolou bonito, saiu na foto. Mais uma chegada do Noroeste, Hernan. Não, e pelo lado direito aqui, né? Esse lado que o Noroeste cria a grande maioria das jogadas. Mais uma vez, tá chegando o Noroeste, né? E é legal que a gente ouviu o Sérgio Guedes falar exatamente isso, que é partir para cima, passe curto, aquela coisa toda, para segurar o ímpeto do Noroeste, principalmente nessas jogadas aí pela direita. E é o seguinte, né? Falou da prefeita de Bauru, é a Suelen Rossin, prefeita de Bauru. Está lá, né, trabalhando firme, trabalhando principalmente pelas melhorias da cidade, inclusive do zoológico, que é maravilhoso. Maravilhoso.
40 minutos já jogados. Tá aí o Vavá. Deixou com o Franco na enfiada de bola ali pro Bruno General. A briga era com o Maicon. Franco vai colocar no chão aí o Maranhão. Tem três em cima dele. Ítalo Henrique. General. Tá aí o Maranhão. De Maranhão para Ítalo Henrique. Pelo meio tem o Diego Gomes. Ele prefere inverter completamente. Chegando ali do lado direito no Léo Santos. Já passamos de 40 minutos. Por enquanto 0 a 0. Nesse primeiro tempo do jogo de ida da semifinal entre Noroeste e Portuguesa Santista. Diego Gomes para Ítalo Henrique. Olha o Ítalo. Inverteu a jogada. Era para o Caio Christian. Acabou se precipitando por ali. Forte demais, ela vai pela linha lateral. Ô Bira, esse primeiro tempo aí, né? Enquanto a gente vai caminhando para esse final. Temos alguma equipe que foi melhor nesses primeiros 45 minutos? Primeiro tempo foi do Noroeste mesmo? Como é que foi? Chico, acho que dentro das propostas dos técnicos, a equipe do Noroeste foi melhor. Porque, de fato, conseguiu agredir mais, conseguiu criar chances, né? O Carlão perdeu um gol, o Luiz Thiago perdeu outro. Gols, assim, que eram muito prováveis de acontecer. Então, realmente, a gente vê que a movimentação do ataque do Noroeste acaba confundindo muito a defesa da Portuguesa Santista e deixando muito espaço. Foi o que eu falei, conseguiu achar muito passe pelo meio a equipe de Bauru e isso atrapalha o jogo da Portuguesa Santista porque acaba tendo que focar ali sua marcação no meio, deixa as alas abertas e a equipe do Noroeste gosta de usar muito esse jogo pelos extremos, né, também. Então, eu colocaria que a equipe do Noroeste foi um pouco melhor, apesar da Portuguesa Santista ali na segunda metade aí desse primeiro tempo ter equilibrado, sim, a partida e ficado mais pau a pau, assim, digamos. Tentava por ali o Maicon, ainda o zagueirão, Blade. A enfiada de bola é boa, é pro Rodolfo. Vamos ver se ele consegue o cruzamento. Segurou por ali, Rodolfo. Agora sim na perna canhoto. Toque de cabeça do Luiz Thiago, vai pela linha de fundo. Que bela jogada, mais uma bela jogada da equipe do Noroeste. Testou bonito o Luiz Thiago, você vai ver aí na repetição. Olha aí, enfiada de bola do Blade pro Rodolfo. Ele tenta o primeiro cruzamento na dividida. Ele dá sequência. Ai! No cruzamento, na perna canhota, ele coloca na cabeça do Luiz Thiago. Camisa número 11 subiu por ali, ganhou no alto do Douglas Dias, mas ela vai pela linha de fundo, vai para fora, André Hernan. Não, e a jogada valeu pela insistência, né? Porque teve ali a dividida, a bola quase sobrou ali, ele teve a oportunidade de recuperar essa bola, fazer o cruzamento, faltou assim... uma melhor colocação do atacante. Acho que ele perdeu um pouquinho o tempo da bola e o espaço que ele estava dentro da área. Então acho que poderia ter saído o gol, sim. Olha lá, a gente está vendo de novo a arbitragem conversando aqui sobre alguma situação que está acontecendo ali fora. Tem uma reclamação, Moisés Eggert também está ali falando. Vamos aguardar para ver o que é, mas a questão é que é mais uma bela jogada e mais um ataque vindo pelo lado direito, que é muito forte. É muito forte, né? Vamos aí caminhando para 44 minutos, por enquanto 0-0. E tem comentário aí, né, Bira? É o Vagnão falando, a força do Sérgio Guedes está no cabelo. Cabelo de Christopher Lambert. Sabe quem é o Christopher Lambert? Ator, né? Ator. É. Fez fez vários filmes em Hollywood e tem um cabelinho tipo Sérgio Guedes. Hollywood ou Hollywood? Hollywood. Olha, Hollywood. Eu não sei se é Hollywood ou Hollywood, mas eu sei que a torcida da Briosa e a torcida da Lusa se provocam muito aqui no chat. Sabe aquela coisa de, Lusa original, qual é a portuguesa original? É a Lusa ou é a Briosa? E eu não, eu confesso que eu desconhecia assim, essa rivalidade ferrenha entre portuguesas aqui no nosso estado de São Paulo. Tem sim. Existe. Chegando aí em 45 minutos, no detalhe para você, o Wagner Coradin, que é o goleirão aí da Briosa, da Portuguesa Santista. Na sua imagem, o árbitro Hilbert Estevam da Silva. Fez um bom primeiro tempo até aqui, Hernan? Fez um bom primeiro tempo. Bom primeiro tempo. Nada a acrescentar. Foi tranquilo. Douglas Dias. Tentando ali pelo lado direito, pode ver cruzamento do Douglas, viaja demais.
Chega por ali no PH. Agora sim, 45 minutos desse primeiro tempo. Rodolfo para PH, ele sobe de cabeça, devolve para o Rodolfo. Ele se manda ainda, Rodolfo. Eu chegando ali na marcação. O Maranhão, né? Aí no detalhe para você, ó, na câmera fechada, o camisa número 10 do Norusca. O Rodolfo que também vem fazendo um bom primeiro tempo ali na criação, na armação de jogadas, né? Sendo aí um dos principais caras desse meio de campo aí da equipe do técnico Moisés Egert. Caiu o Cristiano, arremesso. Tentava por ali o Franco, a sobra vai ser do Diego Gomes. Caiu o Cristian. Inversão de jogada, é pro Douglas Dias. Vamos ver se ele chega, chegou. Chegou e chegou bonito, deixou com o Léo Santos. Ainda o Léo. Tem o Douglas Dias ali do lado. Douglas para Léo. Tem o Franco mais atrás, de novo o Douglas. Ele traz na perna esquerda, deixa com o Franco. Tenta por ali o Lucas Cunha. Esse é o Diego Gomes, o tapa é por cima, era com o Léo Santos, né, mas ele acaba não conseguindo colocar no chão. Luiz Thiago, Blade, recupera ali pelo lado esquerdo a equipe do Noroeste, botou o Carlão para correr, camisa número 9, tentou ir para cima ali do Diego Gomes. Ele não deu, hein? É, o juizão, o Wilbert Estevam da Silva, não deu a falta que você gostaria, viu, André Hernan? É, eu achei que foi falta. Olha lá. Tá pedindo para a torcida segurar alguma coisa ali que a torcida estava fazendo. Por isso que o árbitro parou o jogo naquele momento lá. Enfim, algum grito, algum insulto que não estava legal. E a gente vai ter 6 minutos. Você falou algum grito, algum insulto. De repente, mano, veio uníssono. Quem? Ah, o grito verdade. Da torcida. Ex-juiz vai tomar suco de caju. Foi isso que eu ouvi. Você está ouvindo errado, porque eles falaram umas coisas muito mais pesadas. Você tem que tratar esse seu ouvidinho, então. Porque eles falaram palavras de baixo Carlão. Carlão, Carlão. Exatamente, até porque é jogo do Noroeste. Então teremos aí 6 minutos de acréscimo. Vamos até 51 neste primeiro tempo. De por enquanto 0-0. Noroeste Portuguesa Santista. Se manda. Aí o Caio Christian. Olha aí, enfiada de bola. Tentativa era para o Maranhão. Maranhão é rápido, né? Um jogador veloz. Porém, nem tanto, né? Nem tanto assim. O camisa número 7. Foi forte sem direção, não chega nele. Vem buscar o jogo, Rodolfo. Esse é o Maicon. De novo o Rodolfo. Ele deixa curtinho. Por ali com o Balardim. De Balardim para Diego Maia. Domina, olha, observa, procura e encontra o caminho por ali, o Rodolfo. Olha só, o Luiz Thiago na hora do cruzamento para o Carlão, acabou escorregando. Luiz Thiago muito bem também nesse primeiro tempo, né, Bira? Muito bem nesse primeiro tempo, eu acho que os 3 destaques aí desse primeiro tempo dessa semifinal foram o Luiz Thiago, Carlão e Rodolfo, né, a trinca ali. Do Noroeste, fazendo movimentações muito criativas, trazendo variações de jogadas, confundindo a defesa da Portuguesa Santista o tempo todo e abrindo espaço, como agora. Abriu espaço pro PH, ele limpou, PH! Vai pra fora! Confiou ali na perna esquerda, tentou tirar, né, do Wagner Coradinho e tirou até demais, né, porque ela só vai pela linha de fundo sem direção, acaba nem indo na direção do gol do goleirão. Da Briosa. E Chico, para explicar mesmo, por que que eu digo como agora abrir o espaço? Porque você vê que tanto o Luiz Thiago quanto o Carlão, eles abrem ali para a esquerda para justamente trazer toda a marcação da Briosa em cima deles e deixar uma avenida ali para o PH conseguir fazer as jogadas, ainda mais o PH que joga com a perna invertida, tem um bom chute com a perna esquerda e pode se aproveitar aí desse corte para dentro e a finalização direta. Vamos até 51. Saiu o Luizão. Luizão vai deixar por ali com o Maicon. Já aperta por ali o Ítalo Henrique. Apertou bonito, recuperou, foi puxado, né? Na hora que ia dar sequência ali no contra-ataque. Será que vai ser amarelado por ali o Maicon? Não, acabou. Acabou não levando cartão nenhum ali. O camisa número 44. O Hilbert Estevam da Silva, o árbitro da partida, vai chegar por ali para ter uma conversa, né? Pé do ouvido. É. Uma conversa ali um pouquinho mais
mais quente com o Maicon, mas só fica na conversa mesmo, sem cartão, sem nada. Entramos aí no último minuto dos acréscimos. Caiu o Christian para Ítalo Henrique. Olha o Ítalo. Tentou na perna esquerda. Pro Caiu o Christian, né? Estavam fazendo uma tabela desde lá de trás. Bonito, mas acabou agora não tendo o sucesso que gostaria. Rodolfo. Do Jonatas Paulista. Para Blade. Olha aí. Já se manda na velocidade. A equipe do Noroeste. A batida do Diego Maia. Espetacular a defesa do Wagner Curadi. Olha o que fez o Diego Maia, viu? O ala esquerdo da equipe do Noroeste fechou pelo meio, se apresentou como um centroavante. Conseguiu fazer um excelente domínio no peito, ó. Quando ela cai no chão, ele bate na perna que não é a boa, ia batendo cruzado, ia fazendo um golaço, tava ligado o Wagner Curadi, André Hernan. Nossa, mas que defesaça. Pra mim, o Curadi é um dos melhores goleiros da competição. Noroeste vai ter uma última chance. E vai pra cima pra tentar, porque merece já o placar na frente. Pode ser agora o último lance desse primeiro tempo. Escanteio pro Norusca. Autorizado no Noroeste, vem bola pra área. Quem chega de cabeça aparece por ali, o Vavá e tira. A sobra é com o PH. Rodolfo não faz o domínio e se manda por ali a Briosa. Olha o Léo Santos, se atrapalhou. Quase que o juizão entra lá no meio também. Abertura do lado esquerdo, tem um cruzamento, subiu de cabeça o Carlão, encaixa e fica com ela o Wagner Curadim. Foi a vez do Carlão agora de aparecer. Esse time do Noroeste, hein? Esse time do Noroeste é um time perigoso. É perigoso, vai passando por maus bocados nesse primeiro tempo a Portuguesa Santista. Mas consegue segurar um empate, né? Eu também confesso que corre muitos riscos, corre, mas tem conseguido também dar uma travada na equipe do Noroeste de alguma maneira. Olha aí a Briosa. Já passamos aí, né? Dos 6 minutos dados pela arbitragem. Mas tem que ver se ele está contando a parada de hidratação, né? É. Senão o jogo vai seguir. Rodolfo. Será que vai chegar por ali o Carlão? Foi forte. Foi forte por ali o Carlão, mas conseguiu. Olha aí que beleza. O Rodolfo faz o domínio. Acabou tropeçando, perdeu a passada. Deixa com o Blade. Agora sim, enfiada de bola por cima. Tira de cabeça o Caio Christian. Maranhão. Veio buscar o jogo lá atrás. Olha aí como pressiona em cima a equipe do Noroeste. Pressionou com o Rodolfo e já tomou. Blade. Protege com o corpo. Tem o PH. Tem o Rodolfo. Tem opções por ali a equipe do Noroeste. Agora sim chega o Rodolfo. O PH já se mandava. O levantamento na perna direita viaja. Chega por ali o Diego Maia. Chegava, né? O camisa número 15 tentando de cabeça. Estava mais ligado o Douglas Dias. Jogando pela linha de fundo. Aí na sua imagem. O árbitro Hilbert Estevam da Silva. Tá ali, né? Apontando pro relógio. Falando, não tem mais tempo não. Não, é porque tinha saído o escanteio. E ele falou, eu já passei do tempo. Ele mostrou o relógio pros atletas. Eu vou encerrar porque eu já passei do tempo. Os atletas ficaram reclamando, mas ele encerrou o primeiro tempo. Olha lá, a torcida. E aí a torcida mostra todo o seu carinho. Então, mas aí o Hilbert, assim, ele é muito bom árbitro, mas ele deu mole. Porque assim, a gente até falava assim, pode ser que ele não esteja contando o tempo da parada da hidratação. Não, ele deu um minuto a mais sem ter sinalizado que ia dar um minuto a mais. E aí saiu o escanteio. Vacilo da arbitragem, deu mole. Não pode dar um mole desse num jogo decisivo. Então, final de primeiro tempo. 0 pro Noroeste, 0 pra Portuguesa Santista. Vamos escutar aí o Luizão. O jogo mostrou que as duas equipes qualificadas, não é à toa que chegou até essa fase. Sabíamos que seria um jogo difícil, mas temos tantas condições de dentro de casa já fazer o resultado. É agora aumentar um pouquinho a frequência, acredito que a gente aumentando um pouquinho a frequência do jogo, a gente consegue fazer um gol, quem sabe dois, mas é ter tranquilidade para também não tomar e sair daqui com um resultado positivo para levar a decisão para casa deles. Então estava aí as palavras do capitão do Noroeste, né, do Luizão, o zagueiro da equipe do Norusca. Vamos ver quem é que vai falar, né, da Portuguesa Santista aí nesse primeiro tempo, né? Vamos ver se algum jogador, algum integrante da Briosa vai falar nos microfones para explicar, né, dar aí o seu testemunho, o seu depoimento do que aconteceu nesses primeiros 45 minutos na cidade de Bauru, no estádio Alfredão.
o estádio Alfredo de Castilho. Então deve estar se caminhando por ali algum jogador, né, da Portuguesa Santista. Chegou por ali o Franco, vamos escutar. Bora. Santista? A gente vai ouvir agora o capitão. Perdão. Qual o grau de dificuldade para entrar na área do Noroeste? Como é que foi esse primeiro tempo? Não, a gente vem de uma sequência de muito grandes jogos, está muito quente, então a gente está sofrendo um pouquinho com essa questão do calor. Tem alguns ajustes que a gente precisa fazer do primeiro tempo, a gente vai melhorar ali no intervalo e jogar um pouquinho mais próximo no segundo tempo. Muito bem, então as palavras aí do capitão da Portuguesa Santista, do Franco, né? A gente escutou aí o capitão do Noroeste, o Luizão, e agora o capitão da Portuguesa Santista, o Franco. Então, final desses primeiros 45 minutos aí, desse primeiro tempo, né? Esses são os primeiros 90 minutos, é somente o jogo de ida da semifinal aí do Paulistão Série A2 Sicredi. André Hernan, o que você observou nesse primeiro tempo? O que o seu coração tem a dizer, André? Grande primeiro tempo, e se tivesse que ter um vencedor nesse primeiro tempo, seria o Noroeste. E não estou falando de 1-0, não. 1-0, era para ter pelo menos uns 2 ou 3 para o Noroeste. O Noroeste fez um grande primeiro tempo. Estou com o capitão do Noroeste, falou assim, ó, primeiro tempo mostra que as duas equipes são muito, muito boas e a disposição do jogo, né? Noroeste atacando, principalmente pelo lado direito, criando situações, né? Criando situações de gol. E assim, a Portuguesa Santista teve uma chance, que foi a chance com o Franco. Poderia ter aproveitado. Mas assim, ótimo jogo, ótimo primeiro tempo. Aliás, elogiar os preparadores físicos das duas equipes, porque o Noroeste, com 50 e tantos minutos, estava atacando, indo para cima, e a equipe da Portuguesa se defendendo muito bem. Então assim, fisicamente as duas equipes muito bem, voando e tal. Espero que no segundo tempo a gente possa ver as duas equipes mantendo, né, essa pegada, né, mantendo o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. E a gente espera que saia gol também, né, Chico? Com certeza. O Birajara, o que você observou? Cara, Chico, eu observei, na verdade, o Noroeste tentando ter o termômetro da partida com ele, né? Então, conseguiu ser o protagonista do jogo. A equipe de Bauru fez uma boa partida, principalmente na fase ofensiva. Conseguiu ali ter 3 destaques ali na frente com as movimentações do Carlão, do Luiz Thiago e do Rodolfo. Além disso, a gente viu o Blade muito seguro ali no meio de campo, dificultando muito, né, a saída de jogo da equipe da Briosa, que tenta muito essa ligação direta, tenta sair em velocidade, mas poucas vezes conseguiu acionar o Maranhão. Muito bem verdade que quando o Léo Santos e o Franco fizeram ali uma troca de posicionamento, o Franco indo mais para a direita e o Léo caindo mais pelo centro, acharam o Maranhão para uma jogada muito boa de finalização do Franco, que acabou perdendo o gol, chutou por cima do gol. Mas acho que para a Briosa, eu acho que falta mais para quem quer chegar ali ao acesso, precisa tentar entrar mais na partida, principalmente no ataque. E depois, quanto ao Noroeste, acho que o Noroeste continua ali nesse segundo tempo. Se fizer bem o que fez no primeiro, consegue chegar com força aí para o segundo tempo, porque realmente foi o que o André falou. Se alguém poderia ter aberto o placar, seria a equipe do Noroeste. Eu não falei isso, não. Falei que... Tô brincando. O cara tá louco. Não, falei que poderia ter sido uns 3-0, eu acho. Então, é isso. É isso, acho que uns 3-0 pelo menos. Mas o Mira tomou um susto. Nossa, eu vou pôr o comentário do Vini Pereira aqui. Hernan tá bravo. Hernan tá bravo. Deu um... Chama o Baleião. Mas o cara, eu acho assim... O cara ficou bravo com o Baleião, né? Isso aí é incrível. Mas eu vou muito do que o Sérgio Guedes falou para os jogadores na parada para hidratação. Que quando você tem dinamismo, toca rápido, faz 1-2, você envolve o adversário, e aí quando o Noroeste era envolvido pela Portuguesa Santista, parava de atacar, parava essa pressão, enquanto a gente vê os melhores momentos aí, na tela. E eu acho que esse é o caminho. Vamos ver no segundo tempo. Eu não vejo a Briosa jogando por uma bola, se defendendo, jogando no contra-ataque. Está propondo o jogo. A questão tem que ser um
pouco mais intenso nessa de subir a marcação, de você pressionar o teu adversário não sair de trás. Essa tem que ser a proposta. O Sérgio Guedes foi muito bem. Acho que vai bater nessa tecla aí também pro segundo tempo, né, Birinho? Não, e André, eu tava pensando agora, eu acho que o jogo da Briosa, eu não falo que foi um bom primeiro tempo, justamente por isso, por não ser a tática proposta, ficar atrás, tomando pressão do Noroeste o tempo todo, perdendo bola, perdeu muitas bolas no campo de defesa, porque o Noroeste aproveita, né, os dois alas ali, tanto o PH quanto o Diego Maia, para também pressionar no campo de defesa da equipe adversária, e a equipe da Briosa acabou ficando meio presa, né, nessa saída de bola, tendo que apelar muito para a bola longa. O Bruno Moraes acabou não fazendo uma boa partida, o general, né, Bruno General agora, não fez uma boa partida, não conseguiu ali fazer a parede, não conseguiu fazer um pivô ali para servir Franco, Léo Santos e o próprio Maranhão, e acabou que ficou muito nessa única jogada aí, né, que a gente está vendo agora, que foi o Maranhão cruzando para trás para a batida do Franco ali dentro da entrada da área, e não conseguiu fazer. Eu, se fosse o Sérgio Guedes, talvez tentasse colocar ali algumas outras peças, talvez acho que Renan Oliveira pode ser um cara que traga ali alguma criatividade maior em passes no meio de campo. Você tem o próprio Lucas Grossi e o Lucas Paraíba, que são jogadores de mais velocidade. Enfim, acho que dá para, de repente, pensar ali em alguma mudança a equipe do Sérgio Guedes, a fim de tentar atacar mais o Noroeste, que aproveita muito bem essa movimentação do Carlão e do Luiz Thiago. A gente viu ali no finalzinho a batida do Diego Maia para o gol, e você vê que o Carlão e o Luiz Thiago, eles puxam a marcação, faz toda a defesa da Briosa se preocupar ali com eles, com o Rodolfo, e de repente os alas ganham avenidas aí para disparar, e tem feito essa leitura muito bem a equipe do Noroeste. Muito bem, então olha, daqui a pouco a gente vai conversar sobre muitas outras coisas que envolvem aí a partida entre Noroeste e Portuguesa Santista, mas evidentemente, né, que tem muita gente chegando hoje, então é um prazer ter você aqui conosco, chegando no Camisa 21. Se você ainda não é inscrito no Camisa 21, se inscreva, sempre um jogo ao vivo, gratuito e com imagens para você curtir aqui conosco. E é o seguinte, né, você que está chegando agora, é sempre importante também a gente se apresentar para você, então a gente vai rodar agora um vídeo muito bacana para você conhecer mais sobre o Camisa e os outros canais da NWB, vamos ver. Sabe o que o Desimpedidos, o Camisa 21, canal do André Hernan e o Corrida na Veia têm em comum? Todos eles são da NWB. Os três primeiros falam sobre futebol, digamos, com uma abordagem diferente. O Desimpedidos é o lar da ousadia e alegria, e onde a zoeira não tem fim. O canal que revolucionou a maneira de consumir futebol continua a todo vapor, com entrevistas, viagens, desafios do Fred, Fred mais 10 e grandes projetos como a Supercopa Desimpedidos. Pode cravar! Pode cravar! O Real Castiguinho no final! É o grande campeão da Supercopa 2023! No Camisa 21, canal que você está assistindo nesse momento, diga-se de passagem, garotinho, rola muita análise e resenha, além de trazer para perto o sentimento mais genuíno do torcedor, com o Meiuca, transmissões de campeonatos e react dos clássicos. Já no canal do André Hernan, o nome mais forte do mercado, você fica por dentro dos mais diversos bastidores do futebol brasileiro, seja com entrevistas, visitas aos clubes ou aquela última informação. Olha só, hein? Fim de novela, ou pelo menos tá se encaminhando aí pro fim dessa novela, Rames Rodrigues. Mas se o seu negócio é corrida, apresentamos o Corrida na Veia. Toda a cultura do esporte, seja ela de rua ou profissional, você encontra por aqui. Além de avaliações de produtos, experiências e dicas para melhorar seu desempenho. Ah, São Silvestre lembra pra mim, acho que celebração. Agora você já sabe, né? Pensou esporte? Pensou nos canais NWB. Siga a gente e aproveite nossos conteúdos de todas as maneiras. Tamo junto, turma!
É isso aí, olha aí, enquanto o Hernan tira a foto ali, ó, já voltamos aí. Sabe do VT. Sabe o que eu vou fazer? Vai ter no meu Instagram daqui a pouquinho o link do jogo pra você acompanhar o segundo tempo com a gente, pai. Perfeitamente. Inclusive, ó, faltou colocar aí um negócio, hein, gente? Tem vários quadros aí, tem o Meiuca e tem o React também, que amanhã o Bira vai estar aqui encabeçando. Eu vou estar, amanhã Chico, é Santos para e Palmeiras. Fazer fecha, fake news pra galera. Fecha no Birão, não, é porque como é que vai ser o React aí? Você, como, fala um pouquinho do projeto. Não, ó, o React a gente acompanha aqui grandes clássicos, né, do futebol brasileiro. Sem cabeça. Com torcedores fanáticos. Cabeça. Mas eu não vou estar amanhã. Amanhã eu vou estar no estádio. Quem vai estar encabeçando é a Marília Galvão. Então eu tô falando aqui a verdade, tá? Pra você não achar que eu vou estar aqui e ligar aqui porque, ah, o Birão vai estar aqui. Não que tenha muita gente que faça isso, mas ligar, o Birão tá aqui, eu não vou estar. Então, para de mentir para o público. Gente, é, ele vai estar. Tá. Ele fica meio assim. Ele tá acanhado. Ele tá acanhado porque... Ele vai estar. Tá. Virou esse fato que a gente fala que o Bira encabeça o React ganhou proporções assim que nem ele imaginava. O pessoal encontra ele na rua já falando. Nossa, e aí, Birão, você encabeça o React. Então, todo mundo fala aí isso, né? Então, fecha aí, Hernan. Ele tá tirando uma foto. Vai ficar bem legal a foto que ele tá aqui, tirando ó, ali, ó. Assim, ó. Inclusive, olha aí o Hernan, como ele é bonitinho. Por que, que ele tá tirando essa foto? Por quê? Porque você sabe que... É louco. Pô, a gente tá falando quero ganhar aí... um voucher. Exatamente, né? Tá rolando aqui um negócio muito legal, muito bacana, que a Centauro tá premiando, né? Você aí que tiver a foto mais criativa, mostrando o porquê, né? Você mostrando de forma criativa, você assistindo aqui a nossa transmissão e você postando no Twitter com a hashtag A2 no Camisa, você ganha um voucher de R$100 para gastar em produtos na Centauri. Então, se eu fosse você, eu não moscaria e não perderia. Dá para mostrar essa alguma foto já? Acho não? Que tem. Será vamos que mostrar tem? Aí, ó. Vamos mostrar ah, aí, ó. Vamos tem mostrar. Foto aí, ó. Vai, vamos Vitaço. Ver, ó. Diga aí, ó, meu querido André Hernan. Gostei. Eu não consigo só enxergar o que ele escreveu. Mas... Aí, ó. A dois no Camisa aí, ó. Tá mostrando aí, ó. O Jorge Rocha. Não, mas ele escreveu alguma coisa ali, ó. É, o Jorge Rocha, de Lençóis Paulista, né? Tá acompanhando. Tem aí, ó. Esse não tá puro, não, hein? Não tá puro, não, hein? Mas, ó, Briosa Dinizista. É, aí, ó. Que é o voucher aí também, ó. Briosa Dinizista. Só ele quer, só muito ele. Muito bem. Tem muita gente querendo. O pessoal tá postando. Ah, olha essa aí. Galera não tá pura mesmo. Olha a galera aí, então, ó. No boteco, hein? Ô, eu jogo pô, muito. Será hein? Que eu... Eu jogo muito sinuca, hein? Joga. A gente teve aqui um superchat de um cara falando. Tô aqui no Bar dos Amigos, Pirajaú, sei lá. Será que é ele? Será que é? Cara, gostei, hein? Gostei. Se tivesse que ter um ganhador aí nessa primeira rodada é de a turma, boxe, né? A turma. E olha aí, ó. Pelo que eu tô entendendo aí, ó, vai ter alteração jogo aí na... Carlos, na, né? Vai mudar. Hernan, ensina o pessoal como que a gente sabe que na volta do vestiário pode ter mudança. Ó, vai ter mudança nos dois times. Por quê? Porque os jogadores reservas, mesmo quando eles conversam com o técnico, aquela coisa toda, eles têm que ir pro campo... na lateralzinha ali para fazer o protocolo da mudança. Então, assim, quando a imagem vai direto para o campo e não mostra a beira do campo, é porque não vai ter mudança. Agora vai ter duas de cada lado, inclusive, que o Bira vai informar todas para a gente. É, a gente está vendo aí do lado da Briosa, saindo camisa 7 Maranhão, entrando 11 Diogo Carlos. Diogo Carlos que foi titular em algumas partidas, né, da equipe da Briosa. E agora tem o Renan Oliveira. Vamos ver quem vai sair aí na equipe da Briosa. Renan Oliveira, camisa 23. Aquele Renan Oliveira, hein? Aquele que jogou no Galo, ele mesmo. É ele mesmo. E saiu o Bruno Moraes, o general, que não realmente não apareceu muito no jogo. E agora dá lugar ao Renan Oliveira, que também faz esse papel de atacante. Do lado aqui do Noroeste, a gente tem o Denner entrando no lugar do Blade. Denner, camisa 8, entrando no lugar do 21, Blade. Quando você fala Blade, eu lembro daquele brinquedo, Blade. E também agora, entrando camisa 25, Lucas Douglas, no lugar do 11, Luiz Thiago. Não sei se sentiu alguma coisa. Me surpreendi não ter colocado nem o Pedro Felipe, nem o Isael, tá? Que eu acho que eram opções que vinham sendo mais utilizadas. Tava no momento de tirar o Luiz Thiago, Bira? Eu achei que fez um bom primeiro tempo o Luiz Thiago. Acho que tava num entrosamento bem legal ali com o Carlão. Mas o Moisés Egert ali, a gente depois tenta descobrir aqui se teve algum problema. E é isso. Não, o 11 não saiu. O 11 é o Diogo Carlos. Fica tranquilo. O Diogo Carlos entrou no lugar do 7 Maranhão. E o camisa 23, Renan Oliveira, entrou no lugar do camisa 9, Bruno Moraes.
Muito bem. Então, alterações aí nas duas equipes, né? Duas de cada lado. Vamos voltar para este segundo tempo, para os últimos 45 minutos do duelo de ida da semifinal do Paulistão Série A2 Sicredi. Apita o árbitro. Rolou a bola. Para você ligado conosco, é o segundo tempo de, por enquanto, 0 para o Noroeste, 0 para a Portuguesa Santista. Esse é o Douglas Dias, deixando ali com o Diego Gomes. São as primeiras movimentações na volta desse segundo tempo, né? Entrando aí também, né, as cartelas aí na sua imagem para você entender as alterações. Isso. Então as saídas aí. Todas informadas pelo Bira, inclusive. Perfeitamente. Saídas e entradas nas duas equipes, né? Primeiramente apareceu a equipe do Noroeste, agora a equipe da Portuguesa Santista. Chegadas e partidas. É aquele programa que é de aeroporto, não é? Seria mais ou menos isso? Chegadas e partidas? Pode ser. Pode ser pela ótica que você queira observar. Então tá aí a Portuguesa Santista. Esse é o Ítalo Henrique. Vem buscar o jogo, né? Tem uma certa paciência, né? Uma tranquilidade para sair lá de trás. Tá sem pressa a equipe da Briosa. E mesmo sem pressa vai chegando, vai avançando. Ali pelo lado esquerdo, a tentativa era mais à frente ali, ó. Já se mandava, né? O Diogo Carlos preferiu segurar um pouquinho. Diego Gomes. De Vavá para Lucas Cunha. De novo o Diego Gomes, tá aí o Lucas. Os zagueiros vão trocando passes agora, né? Se precipitou o zagueirão Lucas Cunha. Rebentou lá pra frente, ó. Até aí na câmera fechada ele se desculpa com os seus companheiros. Retoma por ali o Noroeste. Diego Maia. Escapa pelo lado esquerdo ainda o Diego. Tem o Carlão pelo meio. A abertura do lado esquerdo é com o Lucas Douglas. Ele limpa pra perna direita. O cruzamento. Viaja e passa por todo mundo. Não chega nela o Rodolfo. Não chega nela ninguém. Tiro de meta para o goleiro Wagner Coradinho. 2 minutos já aí na volta desse segundo tempo. André Hernan, você tem aí algum aviso? Você tem alguma coisa que você gostaria de falar? Eu quero falar da Centauro, da nossa parceirona aqui na A2. A2 no Camisa 21 e Centauro é um entrosamento perfeito. Tem cupom do Noroeste e cupom da Portuguesa Santista. Descontaços para vocês durante a transmissão. E ó, na descrição daqui da nossa live, da nossa transmissão, tem os cupons das equipes da Série A2. E ó, quando você compra usando o cupom, você ajuda o seu time. Certo? Fortalece aí, família! Centauro com a gente. Olha aí a Portuguesa Santista. Abertura do lado esquerdo. Tenta encontrar por ali a Briosa. O cruzamento se estica. E não chega nela o Léo Santos. Olha, pelo menos nessa volta aí do segundo tempo, o jogo é bem movimentado, é lá e cá, oportunidades para as duas equipes. É. Não, e você narrou muito bem, Chico, no começo, a Portuguesa Santista sem pressa. Vamos lembrar aqui a nossa grandiosíssima audiência, que é um jogo de 180 minutos. Então, assim, é estratégia, é xadrez. É um jogo que vai terminar na semana que vem. Então não há pressa de decidir nada agora. Ainda mais a Portuguesa Santista que decide em casa. Perfeitamente, Hernan. Esses são os primeiros 90 minutos, né? Semana que vem tem a volta. E aí é lá no Eurico Mursa, né? O pessoal aí no chat também tá falando. É, a volta no Eurico Mursa. Caldeirão, 7 mil pessoas, pessoal. Aí já tá combinando de ir na decisão, viu, meu querido André Hernan? E eu quero saber como é que tá o caldeirão da nossa audiência, que aí não tem limite de público, vai chegando, aqui tem lugar para todo mundo no Camisa 21. Como é que tá, Birinha? Como é que tá a nossa audiência, Birinha? Fala que eu tô ansioso, eu quero saber da audiência. Ah, também rumo aqui aos 10K simultâneo, né? Então, compartilha aí a nossa transmissão. Você sabe que o Paulistão A2 você acompanhou e está acompanhando aqui no Camisa 21. Um jogo por rodada, mas nessa fase de mata-mata tá mais legal, né, Chico? É isso aí, ó. Se mandando pelo lado esquerdo, a equipe da Portuguesa Santista acaba perdendo por ali o Renan Oliveira. E retoma o Noroeste com o Luizão. Jonatas Paulista, PH. De novo o Luizão. Olha aí como aperta em cima a equipe da Portuguesa Santista. Tentou tirar lá de trás o Luizão, ele se atrapalha, sobe de cabeça o Ítalo Henrique. Vai chegar por ali o Jonatas Paulista. Abertura do lado esquerdo com o Diego Maia.
Aí o Diego. Vem conduzindo na perna esquerda, mais à frente ele já deixa ali com o Denner. Tá aí o camisa número 8, tem o Carlão pelo meio. Abertura do lado esquerdo. É o Norusca tentando. O tapa para trás. A batida do Rodolfo encaixa por ali o Wagner Curadim. Lembrando que em decorrência hoje da transmissão, né, da partida entre Noroeste e Portuguesa Santista, não iremos transmitir sem hora do destino, né, Bira? Exatamente, né? A programação fica comprometida porque tem um campeonato sinistro acontecendo, que é o Paulistão A2. Não é a Avenida Brasil? Não, é a Avenida, é mais tarde. Ah, mais tarde. Tá. Esse bom. A gente não conseguiu transmitir. Olha aí, Renan Oliveira. Tentando pelo lado direito, a abertura é com o Léo Santos. Ele ginga bonito, leva para a linha de fundo, pode vir o cruzamento, só protege por ali. Confusão. Olha aí, a confusão. Olha aí a confusão. Aí o árbitro Wilbert Estevam da Silva chega ali, já empurra os dois e fala, pode parar, pode parar, pode parar. E chegou empurrando mesmo ali, para os dois ficarem um bem longe do outro. É, o Léo Santos e o Diego Maia então, que chegaram por mas ali. Mas aí, olha, com todo o respeito... ao árbitro da partida, não dá para ficar só na conversinha. Tem que chegar, dar a bronca e aplicar o amarelo. Tem que chegar e colocar ordem no jogo, senão descamba. E um jogo assim não pode, né, meu querido André Hernan? Não pode aí. O que adianta ficar nessa conversinha? O que adianta ficar dando bronquinha? Não é bedel de aluno, pô. Mete o cartão logo neles. Toda a revolta aí de André Hernan. André Hernan, ele fica revoltado, né? Depois do episódio dele com o Baleião do Santos, realmente ele não é mais a mesma pessoa. Passamos aí de 6 minutos desse segundo tempo. 0 para o Noroeste, 0 para a Portuguesa Santista. Tenta sair lá de trás. Busca o jogo. Por ali o Lucas Douglas. Saiu o Luizão. De Luizão para Maicon. Você é a favor do sistema de 3 zagueiros, André Hernan? Você gosta? Eu gosto, e principalmente porque eu gosto de dizer pros cornetas... Vamos ver, calma aí, ó. Foi lançado por ali o Carlão, não chega, prossiga. Porque 3 zagueiros não quer dizer que você é um futebol defensivo. Você não quer dizer que você está se defendendo. Você sobe os alas, você tem a possibilidade de ter velocidade. Vamos ver, ó, a velocidade do Léo Santos, tem o cruzamento, vai chegar no Diogo Carlos, ele experimenta na perna esquerda e não entra. Se lamenta por ali o Diogo Carlos, o Reinaldo foi pra cima dele, vamos ver aí, ó, na repetição. Enquanto a gente vê aí, ó, acaba perdendo ali a passada dos jogadores do Noroeste, se mandou na velocidade o Léo Santos, ele faz o cruzamento e ela chega no Diogo Carlos, né? Ela chega ali no Diogo Carlos e na hora do arremate... Ele não consegue fazer o que imaginava. Tem mais alteração, mas prossiga aí, André Hernan. Ah, eu acho até que foi escanteio. Acho que pra mim bateu no goleiro. Bateu no Reinaldo, né? É, bateu no Reinaldo. Mas é isso. Por exemplo, você vê grandes times aí, por exemplo, como o Palmeiras, que vai fazer a final da Série A1. Joga, às vezes, com o Mike na segunda linha e o Marcos Rocha como terceiro zagueiro. Às vezes, o Piquerez também faz essa função. Lembrar que o Brasil foi... pentacampeão com o Felipão jogando com 3 zagueiros. Então você, seu corneteiro, que acha que 3 zagueiros é defensivo, você tá errado. Então, olha, vai ter alteração na equipe da Portuguesa Santista. Subiu o canário da terra, hein? Um amarelinho. Deu um amarelo aí para o Diego Gomes, que está saindo, camisa número 15, para a entrada do 13, Vinícius Andrade. Cartão bobo, né? Tipo do cartão que... bobo, cartão bobo. Tipo cartão que não resolve, não ajuda, o cara vai pendurado pro jogo. Às vezes o jogador também tem que pensar, né? Tem que pensar. Pensar no coletivo, pensar no todo, não é só naquele momento. Então o Vinícius Andrade entrando aí no lugar do Diego Gomes. É o segundo tempo, né? São os últimos 45 minutos aí desse jogo de ida da semifinal do Paulistão Série A2 Sicredi. Por enquanto 0-0. Olha aí, foi lançado o Lucas Douglas. Vamos ver o que ele faz. Tentou o chapéu, levou pela linha de fundo, tá pedindo mais atrás o Diego Maia. Se apresenta o Diego, vem em cruzamento, viajou, vai chegar no Carlão. Ele escora lá pro meio, subiu. O Rodolfo consegue afastar de lá o Vavá. Mais uma chegada do Noroeste. Mais uma chegada e agora pelo lado esquerdo. O Diego Maia apoia bem demais, né, Bira? Apoia bem demais, né? E o Lucas Douglas agora caindo mais também ali pela esquerda para tentar ajudar, né, nesse apoio ali. E realmente tem tido muito espaço pela esquerda. Lucas Douglas que chegou recente, tá, gente? Chegou 21 de março, foi anunciado
como atleta do Noroeste, no meio da competição, anunciando esse reforço para o mata-mata mesmo, a equipe do Norusca, e ele entrando aí, fazendo sua estreia. Aí a Portuguesa Santista, agora o recomeço é da Briosa. Cai o Christian, quem recebe pelo lado esquerdo. Domina no peito, por ali o Léo Santos, perdeu a posse de bola, o Jonatas Paulista faz o desarme. Diego Maia na enfiada de bola para o Lucas Douglas, ele vai ganhando o campo, passa o pé por cima da bola, a marcação ali é do Vinícius Andrade. Olha a briga do Lucas Douglas com o Vinícius, briga por ali e leva melhor o Vinícius Andrade. E aí eu também não sou, assim, olha, sou árbitro, não sou nada, mas foi no mínimo uma jogada meio confusa ali, né? Ficou a bola enroscada. Estou falando que não foi, né? Não sei se foi falta, se não foi, mas no mínimo confusa foi. Foi confusa mesmo. E o Hilbert Estevam estava ali do lado e acabou não apitando nada melhor para Briosa, que conseguiu sair lá de trás. Vem buscar o jogo o Franco. Franco deixa ali com o Vinícius Andrade, já vai passando o Douglas Dias. Quem recebe por ali é o Léo Santos. Ó, o Douglas se mandou. Segura por ali o Léo. Desacelerou, fez o breque. E deixa ali com o Vinícius. Pelo meio. Tem o Renan Oliveira. Inversão de jogada. Deixa passar por ali o Diogo Carlos. Esse aí é o Caio Christian. Agora sim acionado o Diogo Carlos. Ele vai olhar para a grande área. Nem deu tempo porque o Maicon chegou lá e conseguiu fazer o corte. Fez o corte, mas deixou nos pés do Ítalo Henrique. Caio Christian. Esse aí é o Diogo Carlos. Vem buscar por ali o Renan Oliveira. Tira novamente o Maicon. Se segura o Noroeste lá atrás. Foi pro chão o Rodolfo, juizão não marca nada. Ítalo Henrique para Vinícius Andrade. Abertura do lado esquerdo. Vai tentando girar essa bola Briosa. Tentativa pela linha de fundo. E o cruzamento por baixo aparece. Por ali o Balardinho consegue tirar o perigo. 12 minutos já jogados nesse segundo tempo, enquanto 0-0. E na semana que vem iremos descobrir qual das duas equipes vai para a grande final. O jogo de volta acontece no Ulrico Mursa no próximo final de semana. Vale destacar bonito, que chega na grande final, garante o acesso, né? Então a gente descobrirá os dois novos times do Paulistão A1 já no próximo final de semana. Perfeitamente. Né? Então os dois times da final garantem o acesso. E no chat, será que o chat vai dizer para a gente quais serão os finalistas? Será que o chat está se movimentando para dar essa opinião para a gente? Eu quero saber do chat, galera. Então o chat deixa aí a sua observação, deixa aí a sua torcida, né, o seu palpite para você participar aqui com a gente. E diga quais são os times, na sua opinião, vão ter o acesso, o tão sonhado acesso para a Série A1 do ano de 2025. Muda! Quem entra e quem sai? Sai o 13, Balardim, para a entrada do 38, Bala. E sai o camisa número 10, Rodolfo, para a entrada do 88, Isael. Mexeu bem, André Hernan? Ah, o meu Bala é um jogador que sempre entra no segundo tempo e tem decidido, inclusive, partidas. É uma alteração boa, uma alteração interessante do Noroeste. Para botar velocidade, né? Para dar uma mexida. Eu achei que o Noroeste voltou cansado. Voltou, assim, muito lento. Tanto que a Portuguesa Santista melhorou, equilibrou o jogo. Eu me arrisco a dizer que em determinado momento está até melhor, viu? Vamos caminhando aí nesse segundo tempo. Mexe de novo a equipe do Noroeste. Olha aí o Isael. Abertura do lado direito com o Bala. Chega por ali o Bala, faz o cruzamento. Fica tranquilo com ela ali o Vavá. Se manda agora a Portuguesa Santista. Tenta sair lá de trás com o Diogo Carlos. Ele com um belo toque deixa com o Renan Oliveira. De Renan para Ítalo Henrique. O Ítalo gira o corpo. Deixa com o Vavá, cai o Christian. Acaba errando o passe por ali. O camisa número 6. E depois o Cardão faz ali também, né, o seu agrado, né, para o torcedor adversário, também erra ali o toque, arremesso lateral é para a Portuguesa Santista. Eu gosto muito do Renan Oliveira. Renan Oliveira é um jogador que dá o ritmo para o jogo, é cadenciado, acelera na hora que tem que acelerar. Muito bom jogador da Portuguesa Santista. Renan Oliveira, né, camisa número 23, que entrou agora nesse segundo tempo.
Você acha que o time mudou com a entrada do Renan Oliveira? Ah, o time ele fica um pouco mais com posse de bola. A posse de bola. É isso que o Sérgio Guedes pede para criar a jogada e poder chegar ao gol. Mas aí, ó, o Noroeste está vindo. Olha aí, o PH acionou o bala, pode ter o cruzamento. Tira de lá o Lucas Cunha. A sobra ainda é do Norusca. Tenta por ali o Israel. Israel abre do lado direito, gira essa bola no Noroeste, olha para a grande área, o cruzamento do Bala, tira no tapa dali o Wagner Coradinho. Eu avisei, o Bala vai chegar e vai movimentar esse jogo, já são duas jogadas perigosas do meu Bala ali pelo lado direito, tem que olhar porque ele é de fazer fumaça, ele gosta de fazer um salseiro na defesa. É habilidoso, né? Muito habilidoso. Muito habilidoso, pega bem na bola. Rápido demais o Bala, né? É, o Chico, vale ressaltar que muda o esquema tático, né? Essas alterações aí do Moisés Egert, ele desmonta aí a linha de três e agora fica só com dois zagueiros, os laterais agora mais recompondo e você tem ali o Israel mais livre, né? Ali no meio de campo, junto com o Bala ali aberto, agora o Lucas Douglas, enfim, vai tentando buscar alternativas da equipe do Noroeste para conseguir continuar atacando, porque nesse começo de segundo tempo, de fato, a Briosa conseguiu equilibrar a partida, principalmente na posse de bola, que foi o que o Hernan citou aqui, consegue ter mais calma, trabalhar, tentar passes diferentes e até chegou no gol muito mais vezes do que no primeiro tempo inteiro. Noroeste caminhava ali pelo meio, faz o corte à Portuguesa Santista. Vem o Léo Santos. Ali pelo meio tem o Franco. Abertura é com o Douglas Dias. Acaba não dando sequência, recupera por ali o Diego Maia. Ainda o Diego. Segura na perna canhota, foi calçado. E na hora que ele cai, o juizão já apita. Falta do Franco em cima do Diego Maia. Aí o Diego estava conversando ali, um pouquinho mais exaltado, né? O camisa número 15. Vem o Bala. Ali pelo meio tem o Israel. Segura o Bala. Agora sim chega no Israel. Estava pedindo ali pelo meio o Denner. A inversão de jogada é para o Lucas Douglas. Recebe o Lucas. Ele encontra ali pelo meio o Denner. A batida fica no Lucas Cunha. A sobra ainda é do Norusca. Encheu o pé. O Israel subiu demais. Vai pela linha de fundo, tiro de meta para o Wagner Coradin. Do lado esquerdo do Noroeste, forte ainda, né? Mesmo com algumas trocas, você percebe que as jogadas ainda começam e terminam por ali, né? Você tem até ali o PH como uma opção pela direita, agora o Bala, mas realmente a parte esquerda do campo do Noroeste tem sido muito mais eficaz, né? E tem trazido problemas para a Briosa, que tem que ficar ligado aí, né? O Douglas Dias precisa ficar mais ligado na marcação, porque toda hora está sobrando um ali pela esquerda do ataque do Noroeste. Olha aí a Portuguesa Santista tentando pelo meio. Estava pedindo a bola ali o Léo Santos, a enfiada é bonita, mais à frente ali para o Franco, ele segura. Tentou calçar ali, né, o Luizão. Se ele cai ali, poderia até ter cavado um pênalti, viu, Bira? É, pois é, né? Olha lá, e agora caiu caiu o Léo Santos, né? É cãibra. Mas já levantou, já tá de boa. Já tá de boa ali o Léo Santos. Vamos chegando aí em 19 minutos desse segundo tempo. O Vinícius Andrade brigou. Tentativa era com o Ítalo Henrique, recupera o Noroeste. Olha só a enfiada de bola ali do lado direito, vai chegar o Bala. Ele segura, ainda Bala. Vai para dentro do Caio Christian, ainda Bala. Faz um fumaceiro danado ali daquele lado direito. O Bala desacelera, deixa com o Israel. Pode experimentar na perna canhota, tem o desvio do Vavá. Pareceu que teve desvio, né? Não, foi o kick da bola, na realidade. Foi o kick da bola, vamos ver aí na repetição. Agora tá caído de novo o Léo Santos. Sentiu. Tá sentindo ali o Léo Santos. Vamos ver, será que vai ter aí a repetição do lance do chute do Israel? Se tiver, a gente vai observar. Tinha me parecido ali que tinha sido um desvio. Mas ela só foi pela linha de fundo mesmo, somente então tiro de meta. Vai mudar. Pro Wagner Coradin. Pô, e ó, na partida de ida das quartas de final, né? O Sérgio Guedes ficou quase que a partida inteira sem mexer. Foi mexer lá no finalzinho, né? Tudo de uma vez. Inclusive que o Diogo Carlos fez o gol, né, das quartas de final no 3-2. Ele entrou, o primeiro toque na bola dele, ele fez o gol. Mas
ele vai movimentando a equipe. Agora sim vai mexendo o Sérgio Guedes, meu querido André Hernan. É, e uma mudança porque o camisa 10 da equipe, para mim o melhor jogador da Portuguesa Santista, sentiu ali o cansaço muscular, né? Tava puxando ali a perna, né? O Raul tá em campo agora com a camisa 17, né? No lugar do Léo Santos. E perde, acho que perde na questão de velocidade, na questão de posicionamento, na questão de você poder ter ali uma bola na área, colocar um companheiro na cara do gol. Então, perde, mas assim, eu vejo que a Portuguesa Santista tá no jogo, tá bem viva no jogo. Tá viva. O comentário do João Pedro no superchat. Em 64, o Santos foi campeão paulista e a Briosa da Série A2. Em 2024, carregando. Olha só, hein? Boa lembrança, hein? É verdade. Lembrando que o Carilli é o único técnico que ganhou um título no Allianz Parque. É verdade. 2018 com o Corinthians. Falei isso no meu vídeo no canal ontem, inclusive, trazendo alguns bastidores aí dessa história. Acessa lá o meu canal, o canal André Hernan, quando terminar aqui a transmissão, e vai ficar muito bem informado. É, pra gente descobrir, né? Daqui a pouco eu completo, porque se manda aí o Noroeste. Olha o Carlão, foi pro chão, pediu a falta. E agora sim o Wilbert Estevam da Silva marca. E é de um lugar perigosíssimo, hein? E o Isael é um bom batedor de falta, hein, Chico? É de um lugar perigoso. Ó, e tá caído sentindo ali o Carlão, hein? Desespero aí do torcedor noroestino. Vamos ver, ó. Ó como o Vavá chega. Foi falta, Bira. Ó, a gente vai ver por esse ângulo aí, ó. Foi falta, Bira. Ah, eu achei que foi falta, Chico. Acho que pega no pé do Carlão ali, ele vai tentar dar o giro e chega um pouco, o Vavá chega um pouco meio destrambelhado, né? Acaba levando tudo, bola, Carlão, enfim, achei que foi uma falta bem marcada e agora perigo, hein? Bola perigosa para a equipe do Noroeste. É, e o torcedor noroestino gosta. O torcedor do Noroeste gosta, sabe que a oportunidade é boa. Ó, foi amarelado por ali, então o Vavá recebendo o cartão amarelo. O camisa número 14 da Portuguesa Santista, a falta é de um lugar. Ó, pra quem gosta de bater falta, é o lugar perfeito. É o lugar perfeito, é o lugar ideal. Tanto é aquele canhoto quanto destro aí tá dentro. Tá perto ali da grande área, né? Meio centralizado, pode ser canhoto, pode ser destro. É aquele lugar que quem gosta de bater falta, quem sabe bater na bola, chega babando. E o torcedor do Noroeste sabe disso e fica esperançoso no Alfredão. A gente tem ali, ó. Aí fica o Vinícius Andrade ali, ó, deitado. Então fica a barreira disposta por ali com o Renan Oliveira. Tá o Vavá também por ali. E aí fica o Vinícius Andrade por debaixo da barreira, né? Vamos ver. Tem o Denner na perna direita, tem o Isael na perna canhota. Quem será que vem? Autorizado. Isael na perna canhota. Ele fica na barreira. Acaba desperdiçando a oportunidade. Jonatas Paulista recupera. Chega por ali o Denner. Esse aí é o Diego Maia. Gingou para um lado, para o outro. Fez o giro. Preferiu deixar ali com o Luizão. Pode abrir do lado direito. Segura por ali o Luizão. O capitão da equipe. Fazendo uma boa partida até aqui. Camisa número 4. Recomeço completo. É com o goleiro Reinaldo. De Reinaldo para Maicon. Aperta por ali o Franco. E o Franco virou agora praticamente um centro. Olha o Reinaldo, olha a bobeada. Jogaram a bola na fogueira ali pro goleirão e conseguiu ajustar. O Franco agora vai jogando como um centroavante aí na Briosa, né, Bira? Pois é, acho que ele e o Renan Oliveira têm feito essa. Dividido, né? Esse espaço ali de camisa 9, ó. Vamos ver. Olha aí o Noroeste com o Bala. Ele aciona o domínio do Cardão. Vamos ver. Olha o Bala. Pode abrir do lado direito. Ainda o Noroeste segura a Bala. Tava pedindo o Isael. A sobra é com o Denner. Ele enche o pé. Demorou demais pra bater, né? Ele enche o pé e vai pela linha de fundo. Vamos ver. Aí na repetição, ó, o Wagner Coradin sai errado. Recupera por ali o Bala. Ele faz o cruzamento. O Cardão ajeitou no peito. Impedido, Carlão. Tava impedido, né? Mas ajeitou no peito ali pro Isael. E aí nesse bate-rebate, né? Jogada foi ficando meio destrambelhada ali de um lado pro outro, mas aí na sobra pro Denner ele encheu o pé e acabou subindo demais, Bira. É, ninguém quis bater ali, o pessoal tava com medo, ó, enquanto sinal aqui de substituição na Portuguesa Santista. Mas realmente tava um bate-rebate ali, o pessoal
com medo de chutar no gol, tocando bola, acabou que o jogador mais mal posicionado, que era o Denner, que estava vindo correndo, pegou e chutou para fora. Perde uma chance boa o Noroeste, porque o jogo está equilibrado, né? Eu estava comentando agora do Franco e do Renan Oliveira, justamente porque a Portuguesa Santista fez uma pressão alta na saída do goleiro Reinaldo e quase tomou a bola. E aconteceu isso do outro lado, para vocês verem o equilíbrio mesmo desse confronto. Olha aí, ó, já chegamos então em 25 minutos desse segundo tempo, por enquanto 0-0. 0 para o Noroeste, 0 para a Portuguesa Santista. Aí no detalhe para você, o Lucas Cunha e o Moisés Zegri estão conversando ali de maneira um pouco mais acalorada, André Hernan. Reclamação com o quarto árbitro, reclamação com a arbitragem. É um momento ali que fica tenso mesmo o negócio. É decisão, jogo que vale vaga, todo mundo quer subir para a Série A1 do Paulistão Sicredi. É isso aí, gente. O jogo é pegado mesmo e a arbitragem até aqui está contendo bem os ânimos ali, pelo menos fora de campo. Olha aí, vai ter mais uma então alteração na equipe da Portuguesa Santista. Daqui a pouco o Bira vem completa aí. O Birão já está observando tudo. Já passamos de 25 minutos, arremesso lateral é para o Noroeste. Torcedor do Norusco e torcedor da Briosa, aflito. Muda! Ligado aqui no Camisa 21. Vai mudar então, vai sair o Vavá e vai entrar quem, Bira? Vai entrar o camisa número 3, Roger Bernardo. É aquele Roger Bernardo? Aquele mesmo. Zagueiro. Conhecido aí, né, de grandes times. Então o Roger Bernardo entrando na equipe da Portuguesa Santista, saindo o Vavá. O Vavá, né? O zagueiro artilheiro da Portuguesa Santista, né? Exatamente. O Vavá que veio do Taubaté e o Roger Bernardo que, enfim, já passou por muitos clubes, né? Ferroviária, teve experiências internacionais também e agora está aí disputando esse Paulistão A2 pela Briosa. Então é aquele Roger Bernardo mesmo. Mas é ele mesmo, de 2004, Palmeiras, depois Santo André, Ponte Preta, Guarani, rodou muito aqui no interior de São Paulo. Ele mesmo, Roger Bernardo, então, em campo. Aí defendendo as cores da Portuguesa Santista. Ele já jogou até em Tel Aviv. Olha o Diego Maia. Deixa ali atrás, tenta sair a equipe do Norusca. O Maicon foi puxado, derrubado, falta marcada. Diego Maia de novo. Aí o Diego gingou. Tentou a abertura do lado esquerdo e encontrou por ali o Denner. Olha o Denner. Ali no meio, pro Israel. Ele consegue o giro, foi puxado pelo Ítalo Henrique. O juizão em cima do lance marca a falta. E detalhe, né? Porque o Roger Bernardo, ele é da cria da academia de futebol. Ele é do Palmeiras. Na época de Wagner Love. Então, é esse mesmo. Ele é experiente. É que ele jogou pouco no Palmeiras, né? Ele acabou sendo emprestado por vários clubes, mas jogou bem, passou por Santo André, América, Ponte Preta, Juventude, Guarani. Foi pro Figueirense depois, onde teve ali alguma projeção antes de ir pra Europa. É um jogador rodado aí. Domina no peito o Lucas Douglas. Tentativa ali pelo meio com o Denner. Diego Maia fica com ela, do lado esquerdo. Noroeste vai segurando a posse de bola. E agora sim, só com o Renan Oliveira, estava só o Renan Oliveira, né? À frente ali da linha do meio de campo. Todos os jogadores da Portuguesa Santista estavam lá atrás. Tá aí o Israel. Esse é o PH, enfiada de bola, era pro Bala, consegue fazer o corte. O Roger Bernardo. Aquele Roger Bernardo mesmo. Esse mesmo. Remesso lateral. É pro Norusca, com o PH. Ele dá o tapa por cima, era pro Israel. Acaba se complicando por ali e, ao mesmo tempo, ajustando o lance. O cruzamento. Fica com o Roger Bernardo, vai buscar por ali o Carlão. Ele derrubou o camisa número 3. Agora, o Hilbert Estevam da Silva chega por ali. Não aplica cartão, somente marca a falta. Você aí, torcedor, ligado conosco, se inscreva no Camisa 21. Prazer ter todos vocês aqui com a gente. Se inscreva, então, aqui no canal. Sempre um jogo ao vivo, gratuito e com imagens pelo Paulistão Série A2 Sicredi. E no próximo final de semana,
né, iremos descobrir aqui com vocês quais, né, são os times que garantem já o acesso para a edição do Paulistão Série A1, né, do ano de 2025. Né, as duas equipes que forem para a final, então a equipe que sair aqui de Noroeste e Portuguesa Santista e do outro confronto entre Juventus e Velo Clube, as duas equipes que forem para a final já estão na edição da Série A1 do ano de 2025. Mas evidentemente que a final você acompanha conosco para a gente também saber qual equipe vai levantar o caneco. Tá certo? Qual equipe vai levantar o caneco? Enquanto a gente tiver aí o Ítalo Henrique caído, né? Inclusive, né, pelo Paulistão A1, amanhã começa, né? Amanhã tem o primeiro jogo, né, da grande final do Campeonato Paulista, Santos e Palmeiras. E inclusive, né, a gente tem aqui no Camisa 21 o React, que o Bira em cabeça vai estar aqui com a gente amanhã, observando tudo, assistindo aí com o pessoal. Santos e Palmeiras, né, não, Bira? É isso, Chico, mas já avisei nosso público, né, que infelizmente eu não vou estar amanhã, porque estarei no estádio, fazendo coisas ali também com outras pessoas, outras marcas. Você enfim, estarei lá. Seu coração estará aqui. Mas meu coração estará no React, que será comandado por Marília Galvão, que vocês tanto gostam também. O Birão, ele é muito brincalhão, ele fica brincando que ele não vai estar, mas ele vai estar sim aqui amanhã. Tamo junto, Biel Bira do React, com a gente amanhã aqui entre Santos e Palmeiras. Amanhã o Birão vai estar aqui com todo mundo, movimentando aí esse Santos e Palmeiras, projeto que ele desenhou desde o começo. Grande Jair Iglesias. A realização de um sonho para ele, né? Ainda mais com um time na final, né? A gente entende o que... Quer dizer, entender é difícil, mas a gente imagina o que passa, né? No coração dele, né, Hernan? Ah, eu me lembro dele pegar o papel em branco e desenhar esse projeto. Cara, é muito legal mesmo. Parabéns, Bira. É bonito de ver como chegou. E como chega o Lucas Douglas, pelo lado esquerdo, fez o corte e consegue a recuperação o Vinícius Andrade. Olha aí o Diogo Carlos. Tenta sair dali pelo meio a Portuguesa Santista. Já passamos aí de 31 minutos deste segundo tempo, por enquanto 0-0. Aí no detalhe para você, o Denner, meio campista da equipe do Noroeste, e aí o comandante do Norusco, Moisés Egert. Remesso lateral é para Briosa, com o Douglas Dias. Aí observando tudo o Sérgio Guedes, né, o técnico da equipe da Portuguesa Santista. Duelo de dois grandes treinadores aí nessa semifinal. Moisés Egert e também o Sérgio Guedes. Moisés Egert pelo lado do Noroeste. Sérgio Guedes pelo lado da Portuguesa Santista. Vem o Denner. Se apresentou por ali o Diego Maia. Desacelera, deixa com o Denner. Pode vir cruzamento. Tava pedindo por ali desesperado, né? Desesperado o Israel. E aí o Denner preferiu ele experimentar. Ele conseguiu o chute, conseguiu acertar o gol. Porém, sem força. Deixando ali tranquilo para o Wagner Coradinho. Lançado ali pelo lado esquerdo. O Raul, camisa número 17. PH recupera. Olha aí a bola que ele manda para o Reinaldo. Fez o domínio meio atrapalhado ali o goleirão, mas conseguiu. Conseguiu e já espetou no Jonatas Paulista. Tenta pelo lado direito o Bala. Olha aí, ó. Tenta o giro para o lado direito, para o lado esquerdo. Agora sim conseguiu. Vai tentando o comando. Carlão. Israel. Tá pedindo ali no meio o Denner. Segura o Israel. Agora sim chega no Denner. De Denner. Pro lado esquerdo de Diego Maia. Ele passa o pé por cima da bola. Tem a marcação ali do Diogo Carlos. Denner. Chega por ali o Luizão. Aí começa a pesar a perna, né, Hernan? Nessa hora do jogo. Faltando ali por volta de 10, 15 minutos para terminar. Você vê que os times começam cada vez a ficar mais lento nessa armação. O ritmo cai, né? As movimentações que a gente tanto elogiou no primeiro tempo do ataque do Noroeste já não começam a aparecer tanto. Enfim, vamos ver. Ó, o Franco ali querendo cair no campo para parar o jogo também. Olha aí, pelo lado direito tentava o Noroeste. O torcedor ficou pedindo a falta por ali. O Wilbert Estevam da Silva não marca nada, somente tiro de meta. Olha lá aí, a gente tá ouvindo a torcida gritar, porque eu avisei que ele ia cair. É, então, aí agora né, o Ítalo Henrique tá caído por ali, sendo ajudado pelo Roger Bernardo, que é aquele Roger Bernardo. Aquele. Né? Aquele, é, né? Aquele Roger Bernardo. Sempre... Jogou em Tel Aviv, inclusive. Jogou na Alemanha. Então é sempre bom lembrar. Mas aí levantou ali o...
o Ítalo Henrique. E vamos nessa. Olha aí, a enfiada de bola pro Carlão. Olha que perigo, hein? Essa furada aí o Carlão não esperava, hein? É, não esperava, mas dá uma moscada ali o Lucas Cunha, que se o Carlão tivesse acreditado um pouquinho mais no lance, ia sair na cara do Wagner Coradinho. Diego Maia, trazendo pelo lado esquerdo. Desacelerou, já fintou três. Na hora que ia fintar o terceiro, foi derrubado. Falta marcada. Ó, trazer a informação aqui do nosso chat. Jorge Jaldi disse: Sérgio Guedes e Roger Bernardo são de Rio Claro. Olha só. Rio Claro que tem representante, né, nessas semifinais, que é o Velo Clube. Mas o primeiro jogo, né? O primeiro jogo vai ser em São Paulo. É, exatamente. É o segundo em Rio Claro. O segundo jogo é em Rio Claro. Como esse jogo de hoje, que é o jogo de ida, é em Bauru. E na próxima semana, aí, a decisão no Eurico Mursa. Lá em Santos. Exatamente. Em Santos. Na Baixada Santista. Pois é, na semifinal, então. Aí na próxima semana teremos a decisão, o último jogo, né? O jogo de volta aí da semifinal no Eurico Mursa. Comentário do Leonardo ali, ó. Parabéns, Bauru inteiro acompanhando o Camisa 21. Ah, tamo junto. Já se inscreve no canal, hein, que tá chegando agora. Olha aí o levantamento do Denner. Viaja, só sai pela linha de fundo. É, e o torcedor aqui no chat, né? Torcedor aqui no chat, ele tá falando aqui, falando muito, que o Eurico Mursa vai virar um caldeirão. Vai virar um caldeirão que vai estar lotado na semana que vem. E o Alfredão tá bonito de ver hoje também. Tá bonito. Torcedor compareceu, Bira. A gente tava ouvindo ali no começo da transmissão, né? Que o repórter ali da federação tava vazando um pouco, mas a gente conseguiu trazer algumas informações dele também, que tinha ali uma expectativa de 7 mil torcedores aí. Olha aí! O Bala faz o domínio pelo lado direito. Tinha dois em cima dele. Ele dá desacelerada. O torcedor ficou pedindo ali a falta. Chia no estádio Alfredo de Castilho. Mas o árbitro não marca absolutamente nada. Remesso lateral. É para a Portuguesa Santista. Vamos ver quem se apresenta ali, né? Vai chegar por ali o Renan Oliveira. Deixa de peito para o Caio Christian. E na hora da espirrada, da saída lá de trás, ele não encontra ninguém. Israel, pelo lado direito, tenta ali o Norusca. O torcedor noroestino vai junto. Tá batendo por ali o Vinícius Andrade, fazendo corte. Tá aí o Roger Bernardo, que é aquele Roger Bernardo mesmo, né? Aquele que inclusive jogou em Tel Aviv. Era o Roger Bernardo que saía lá de trás. É muito legal ver como tá lotado o estádio, né? Bauru pulsando, calorzão. E o Norusca indo para cima. É, o Norusca indo para cima. A gente vai caminhando aí pro final da partida. Partida muito estudada, né? Muito estudada. Ninguém se expõe uma hora dessa, né? O primeiro tempo, o Noroeste se expôs mais, né? Com bastante fôlego, né? Tentando, né, encontrar ali os seus espaços. Teve ótimas oportunidades. A gente pode até confirmar, né, afirmar que gols foram perdidos, né, o placar não era para estar em 0-0 por conta do número de chances no primeiro tempo, porém não aproveitados. Ó, Chico, Francisco Júnior comentando aqui, parabéns pela transmissão, família do Capitão Franco. Aê. Acompanhando de Uberlândia, vamos Briosa, então, tá aí familiares de jogadores também acompanhando a Série A2 aqui pelo Camisa 21. Já deixa o seu like, se inscreva no canal. Somos mais de 12 mil aparelhos conectados simultaneamente. E aqui você fica por dentro de tudo de melhor do futebol. Enquanto temos alterações, hein? Bom. Então vai sair o Jonatas Paulista e entrar o Pedro Felipe, né, Bira? Exatamente, vai pro tudo ou nada aí o Moisés Eggert, colocando o Pedro Felipe, que é um atacante de beirada, né? Começou como titular, inclusive, nessa Série A2. Acabou perdendo espaço, o Luiz Thiago foi ganhando mais protagonismo, mas é uma opção aí para nesse final de jogo e pro tudo ou nada, olha lá. Olha aí, tentando por ali com o Lucas Douglas, chegou o Pedro Felipe, a batida! Vai pela linha de fundo. Já chegou com vontade, viu, meu querido André Hernan? Ah, chegou com vontade e não poderia fazer diferente. Quer retomar a sua vaga no time titular, chega com vontade, com gás.
pegou muito bem na bola, é que teve o desvio, mas se não, ela ia para dentro, hein? Olha aí, ó, como ele experimentou bem, tava chegando por ali o Douglas. Desvio onde, hein? É. Não teve desvio, não? Nada. Então, eu fui traído pela imagem? Terrível. Desculpa. Vamos chegando em 40 minutos desse segundo tempo, por enquanto 0-0, 0 pro Noroeste, 0 pra Portuguesa Santista. Faz o domínio ali pelo meio, Norusca. Eu queria saber depois do chat. Olha só a enfiada de bola. É pro Lucas Douglas. Olha só como solta por ali o Wagner Coradim. O Carlão tava chegando. Espetacular a escapada do Noroeste, André Hernan. Não, muito boa. O Noroeste ganha um fôlego com as alterações. E olha, minutos finais aí, 5 minutos finais mais os acréscimos para tentar sair o zero do placar. Então já passamos aí de 40 minutos, vamos ver aí, olha aí, escapada no Noroeste, o lançamento, como perde ali a passada do Douglas Dias, o Lucas Douglas saiu na cara do gol, e mais uma vez o Wagner Coradim salvando, é um grande goleiro, né, Bira? É um grande goleiro, é um dos destaques aí dessa equipe da Portuguesa Santista, sempre que a gente fala da equipe do Sérgio Guedes, a gente destaca, né, o trabalho do Wagner Coradim, que realmente é um dos líderes aí dessa equipe, importante mesmo na defesa. Tem pressa o Noroeste com Pedro Felipe pelo lado esquerdo, gingou, bonito ainda Pedro Felipe, tem o toque de calcanhar, devolveu pro Pedro, a abertura do lado direito, acaba se atrapalhando, perde a passada por ali o Lucas Douglas, ele tenta o levantamento, a sobra é com o Israel, Pedro Felipe pode girar, bater, chega por ali, o Roger Bernardo joga pela linha lateral. Olha o Roger Bernardo aparecendo, Bira. É, zagueiraço, experiente, né? Importante a experiência. Ele que jogou, enfim, a gente tá falando... É aquele lá. É ele mesmo, jogou no Palmeiras, jogou em grandes equipes Tel Aviv. Aqui do interior de São Paulo. O Hernan tá falando, né, que jogou em Tel Aviv, jogou na Alemanha. É, jogou Atlético Mineiro. Atlético Mineiro, exatamente. É, bom jogador o Roger Bernardo aí, pode ser... uma consistência defensiva aí para esse final de jogo. Agora, entrou mal o Lucas Douglas, hein, da equipe do Noroeste. Caiu muito ali. O Luiz Thiago estava fazendo um papel que estava achando melhor. Olha aí. Tentou o levantamento, vai chegar o Carlão. Aparece o Douglas Dias e tira. Agora sim, fica com ela o Wagner Coradim. O Carlão é difícil, né? Porque as outras equipes agora que jogam contra o Noroeste, o torcedor aqui está falando até no chat... que o Carlão foi muito bem marcado na partida de hoje. Então ele teve poucas oportunidades. Teve oportunidades no primeiro tempo, mas marcação sempre muito em cima dele. Isso aí atrapalha muito a equipe do Norusca. Olha aí o Israel, levantamento, chega por ali o Pedro Felipe, dominou no peito. E na hora de dar sequência, ele acaba não conseguindo. Mas foi um belo lançamento, Bira. Belo lançamento, mas é isso, Chico. Apesar do Carlão estar muito bem marcado, eu acho ele um jogador muito inteligente. Ele percebe que a defesa está em cima dele e ele acaba puxando muito a marcação para liberar as oportunidades para os outros jogadores. Tanto que, enfim, a gente viu o Diego Maia aparecendo bastante, o Luiz Thiago tendo oportunidades, o próprio Rodolfo, justamente pela movimentação do Carlão, se aproveitando da marcação em cima dele. Olha aí o PH no levantamento, era ali pro Lucas Douglas, vai chegar a briga pelo alto Pedro Felipe. Agora sim o Lucas Cunha fica com ela. 43 minutos já jogados. Na inversão de jogada ali pelo lado esquerdo, acaba não chegando por ali a Briosa. Recuperação é do Noroeste com o PH. Ele vai saindo pelo lado direito. A abertura é com o Bala. Desacelerou, faz o cruzamento. Viaja, vai chegar no Pedro Felipe. Na perna canhota, ele dá lá no meio. Tira de qualquer maneira o Douglas Dias. Tá aí o camisa número 8, Denner. Diego Maia para Pedro Felipe. Caminhando para 44 minutos, Diego Maia faz o levantamento, viaja, passa por todo mundo. Vai morrer lá do lado esquerdo com o Raul. Ele só vai esperar sair pela linha lateral, arremesso é da Briosa. Zero para o Noroeste, zero para a Portuguesa Santista. São os instantes finais desse jogo de ida. Olha, da semifinal do Paulistão Série A2 Sicredi. Eu quero rever esse lance, porque para mim o atacante é empurrado e para mim pênalti. E na sua visão, Birajara? Eu achei que houve um empurrão, mas eu fico em dúvida ali pelo domínio mesmo, né? A gente vê que a bola não está sob o controle do Pedro Felipe. Então, mas acho que o Pedro Felipe ele faz o esforço para dominar a bola e não
chama a falta, ele não espera o contato. Acho que o contato acontece e ele cai por causa desse deslocamento. Para mim, eu vou repetir aqui, vou ser veemente. Para mim, pênalti. Então tá aí, palavras duras de André Hernan, deixando aí o seu parecer. Eu quero que você no chat deixe aí também a sua opinião e também deixe o seu joinha. Clica aí no joinha, que você ajuda muito o Camisa 21, muito o campeonato e muita transmissão. Brigava por ali o Carlão, arrebenta o Roger Bernardo. Vai chegar por ali o Luizão. Enquanto a gente vê minutos. Aí, ó. O sol tava batendo na placa. Não, ficou difícil, confesso, né, que ficou difícil para ver. Vamos esperar aí subir. Mas acho que ficou entre... Seis minutos. Então, 6 minutos no primeiro tempo, também 6 minutos no segundo tempo. Pedro Felipe tentou ali mais um meio, não chegou no centroavante, recupera ali pelo meio a Portuguesa Santista, acionado pelo lado direito o Diogo Carlos, tem 3 em cima dele. Na hora que ele segura, acaba sendo derrubado, mas derrubado na bola. Derrubado numa boa. O juizão não marca nada. E o Egert fazendo sinal ali, né, o técnico do Noroeste, pro time ir pra cima. Olha aí, do lado direito, Noroeste, com bala. Ele vem conduzindo ainda a bala. Gingou, pode vir o cruzamento. Fica na marcação. Vai pela linha de fundo, é escanteio para o Norusca. Instantes finais de semifinal de jogo de ida. Você ligado com a gente de todos os cantos do Brasil, avisa que a Série A2 é no Camisa 21. A casa do Paulistão Série A2 Sicred. Semifinal, jogo de ida. Diretamente de Bauru. Quem vai levantar a bola na área é o Isael, autorizado, deu lá no meio, tira de soco o Wagner Coradim. Vamos ver se chega por ali o Diogo Carlos, é que consegue, é muito rápido e habilidoso. Canhoto, bom de bola, camisa número 11. Olha só que visão de jogo, olha só que beleza como ele encontra o Renan Oliveira. O Renan aciona o Raul, mas o passe é muito ruim. Foi ruim demais o passe, o Raul perdeu a passada. E acabou não conseguindo dar sequência. Tentou ser acionado por ali o Carlão, tira de cabeça o Douglas Dias. Briga ali no meio pelo lado da Portuguesa Santista, o Franco. E aí brigou e matar na frente do Wilbert. E os dois jogadores se puxam, se impõem. E aí agora não marca nada. Tá de brincadeira também. Olha ali pelo lado direito. Tem a batida pro meio. Fechava o Carlão, ele não chega. O torcedor do Noroeste desespera o Birajara. É, o Noroeste agora imprime aí, ó. Passou perto ali o Carlão de conseguir concluir a jogada. O torcedor do Noroeste se empolga mesmo, porque nesse final de jogo o Norusca vai imprimindo uma pressão das grandes, inclusive, dentro da partida. Um bom momento do Noroeste, finalzinho de jogo, e é isso, a equipe de Bauru está tentando a todo custo tirar o zero do placar, porque sabe que vai ser chato se for com 0-0 lá para Santos para disputar, enquanto está rolando alguma confusão ali, né? Confusão no banco, né? O Egert ali também tendo... Olha lá, e vai ter expulsão. Vai ter expulsão. O Egert está expulso. Está fora, o técnico do Noroeste. Então, o técnico do Noroeste foi expulso. E para um jogo de volta, ainda mais fora de casa, é complicado, hein, Hernan? Complicadíssimo. É uma baixa muito grande. É aquela coisa, né? Jogo decisivo, o Noroeste não consegue fazer o gol em casa. O resultado acaba sendo muito confortável para a Portuguesa Santista para o jogo da volta. Aí os nervos ficam à flor da pele. Mas aí é o que eu falo, tem que ter tranquilidade, cabeça no lugar. Perde muito o Noroeste pro segundo jogo. Uma expulsão pra mim, boba. E o quarto árbitro aí tá sendo cercado, porque provavelmente ele que deu a letra ali pro árbitro expulsar, né? Como fica, hein, Bira, o Noroeste agora com a expulsão do Moisés Egert? Chico, eu tava falando que era o melhor momento, talvez, ali no jogo, né? Do Noroeste, imprimindo ali uma pressão forte na defesa da Portuguesa Santista, acaba ali sendo expulso o técnico Moisés Egert. É um problema mesmo, porque para o próximo jogo em Santos, Nurico Mursa lotado, aquela pressão pertinho do gramado, pô, você ainda vê que aqui no estádio em Bauru a gente tem uma distância entre arquibancada e campo. Lá, Nurico Mursa não tem. Ele está agora sendo pedido para se retirar de campo. Ele não, né? Pode, não ficar, pode ali. Ficar ali. Enquanto ele estiver no campo, o jogo não reinicia. Então ele tem que ir para o vestiário, ou ele tem que ir para uma tribuna, porque ele está fora, ele foi expulso. Está certíssima a arbitragem não recomeçar o jogo enquanto o técnico expulso estiver ali nos arredores do gramado. É isso, vamos ver agora como fica aí esse final de jogo e a próxima partida. O Noroeste vai ter que pensar bem como
vai conseguir suportar essa pressão sem o seu comandante à beira do gramado. É, o Moisés Egert foi expulso então. 6 minutos de acréscimo, faltando aí 1 minuto e alguns quebrados. Ele vai ter que acrescer. Vai ter que acrescer. Ah, porque a expulsão do árbitro levou, do técnico, perdão, do Noroeste, levou pelo menos ali 2 minutos. Então, acho que se ele acrescentar ali mais 2, ali está de bom tamanho. Tem jogo ainda no estádio Alfredão. Ali pelo lado direito, tenta o bala. Ele dá o tapa por cima, encontra por ali o Isael. Ele segura na perna esquerda, de novo bala. Ali pelo lado direito, tenta uma oportunidade no Urusca, né? Olha o Isael no levantamento, será que chega no Pedro Felipe? O toque de cabeça, aparece o Lucas Cunha ainda. Pedro Felipe tem o Carlão pelo meio. Pedro Felipe bate na perna direita. Tem o desvio, vai pela linha de fundo, é escanteio. Noroeste chega de novo, Bira. Acho que poderia ter entrado com o Pedro Felipe no lugar do Lucas Douglas, né? O Moisés Egert, porque o Pedro Felipe é mais agressivo, tem o X1, tem a velocidade. E o Lucas Douglas tá meio perdido ali na frente. Você vê que a gente mal cita o nome dele. Quando citou, foi numa finalização ruim. É levantamento do Noroeste, Isael. Deu lá no meio, afasta a defensiva da Portuguesa Santista. Tem a sobra com o Diego Maia. O Diego abre do lado esquerdo, deixa de novo com o Isael. Mais um levantamento, chegou pro Carlão. Ele tentou a batida, acabou desviando por ali no jogador da Portuguesa Santista. É mais um escanteio. Último lance, hein, Chico? É, se não for acrescido, vai ser o último lance. Se não tiver nenhum tempo a mais de acréscimo, né, por conta da paralisação na expulsão do Moisés Egert, pode ser o último lance da partida. 0 para o Noroeste, 0 para a Portuguesa Santista. Duelo de ida do Paulistão. Série A2 Sicredi, semifinal no Camisa 21. Vai ser autorizado o Norusca. Vem bola para a área da Portuguesa Santista. Na perna canhota, passa por todo mundo. Estão pedindo pênalti, mas não teve nada, nada, nada. Segue, segue. O Carlão ficou pedindo pênalti. Né, ficou falando que caiu por ali, que foi puxado, que foi derrubado. Agora chega o Wilbert Estevam da Silva, vai conversar ali com o Wagner Coradin, né? Ele vai estourar na cobrança do tiro de meta. 0 para o Noroeste, 0 para a Portuguesa Santista. Então, realmente... Olha, né, deu mais um, ó. Tá 7. É, vai 7. Mas assim, se nada acontecer, realmente, a grande decisão vai ficar para a Santos. É isso mesmo. Não temos tempo para mais nada. Final de jogo em Bauru. No estádio Alfredão, 0 para o Noroeste, 0 para a Portuguesa Santista. No jogo de ida na semifinal, nenhum gol, meu querido André Hernan. Então, teremos que acompanhar a decisão no próximo final de semana, realmente, no estádio Único Mursa, na cidade de Santos. 0-0, Hernan. É, e ficou muito bom para a Portuguesa Santista. Tem uma senhora vantagem. Vai jogar no caldeirão, que é o Único Mursa. A torcida... certamente vai lotar lá em Santos e ficou ruim para o Noroeste, né? Saldo negativo, martelou, é bem verdade, fez um bom jogo. Para mim, peca o Noroeste no segundo tempo, que deveria ter voltado com o volume do primeiro tempo e não conseguiu. Ó, você vê que o semblante dos jogadores é de muita preocupação, porque sabem que o resultado é excelente para a Portuguesa Santista. Bira! Eu gosto que no chat tá o pessoal falando, meu, os comentários são muito a favor da Portuguesa Santista. E a galera embaixo fala, será que o Hernan e o Bira é de Bauru, velho? Porque só falam do Noroeste, é muito bom. Isso a gente sabe que, enfim, estamos fazendo o nosso trabalho, né, Hernan? Exatamente. Mas é o seguinte, é de se preocupar mesmo os jogadores do Noroeste, afinal de contas, jogando em casa, precisava da vitória, mas é muito bem verdade que aconteceu isso nas quartas de final também. O Noroeste não conseguiu ganhar do São Bento em casa, foi para Sorocaba e lá conseguiu beliscar uma vitória fora de casa que deu a classificação para a semifinal. Será que a gente vai ouvir o Carlão? O Carlão vai falar. Vamos escutar o Carlão. Como imaginávamos, né? Uma decisão aí, duas equipes muito fortes. Não é à toa que estão disputando o jogo de acesso. Um jogo muito equilibrado, com algumas oportunidades de gol. Agora tem mais 90 minutos. Me conta uma coisa, você tem 11 gols até agora, é o maior artilheiro do Paulistão. Qual é a expectativa para domingo agora? Outro jogo difícil, né? Acho que vai ser, resumindo os detalhes, é concentração total. Errar o menos possível, para que a gente possa buscar um bom resultado lá. Obrigado. Obrigado. O semblante não é dos melhores, o Carlão, né?
Carlão, você vê que ele está preocupado, apesar do Bira ter falado muito bem da questão do jogo lá em Sorocaba, que eles foram buscar o resultado, mas a sensação de que eles deixaram a vitória escapar, e é um resultado que os caras da Portuguesa Santista estão muito, muito satisfeitos, né? Você vê pelo semblante, e aí a gente vai ouvir na entrevista o que eles vão falar, qual que vai ser a temperatura dos jogadores da Briosa para o jogo da volta. Mas fato é que o Noroeste, repito aqui, fez uma grande partida, fez uma grande apresentação, foi o detalhe mesmo que acabou sendo fundamental para esse resultado. Mas assim, se tivesse que ter um vencedor, merecia sair vencedor o time da casa, o time de Bauru, Chico. Muito bem, vamos ver quem é que vai falar da Portuguesa Santista, né? Vamos ver aí quem é que vai ser o jogador da Briosa, que vai dar o seu depoimento, que vai falar. Aí, ó, é o goleiro Wagner Coradinho. Primeiro, apareceu bem mais. Aí, como é que foi tudo isso? Cara, a gente sabe a dificuldade que é jogar aqui. Já é a terceira vez que eu venho aqui em seguida, então sabe que é duro, difícil. Sabíamos que ia tomar essa pressão, a gente veio com o propósito de jogar, mas a equipe do Noroeste pressionou bastante, então dificultou bastante nós. Achou que faltou alguma coisa, esquema tático, deu tudo certo, era isso que estava previsto? Não, era isso mesmo, igual eu falei, a gente veio com o propósito de jogar, só que a equipe do Noroeste pressiona bastante, então ficou difícil. E a gente está levando um excelente resultado para lá, só que a gente não pode acomodar, e lá é a nossa força, lá a gente vai para cima e buscar esse acesso lá. Valeu, gente. O Wagner falando sobre essa expectativa, e eu concordo com ele, acho que tem que chegar lá, não é sentar no resultado, acho que tem que ficar ligeiro mesmo, né, Bira? Total, acho que tem que ficar ligeiro, porque é aquilo, vai ser uma disputa difícil, como eu estava falando, né? O Noroeste conseguiu se classificar com uma vitória fora de casa, essa equipe é muito bem organizada, o que joga contra a equipe do Noroeste agora, nessa segunda partida, é justamente a expulsão do seu comandante ali, o Moisés Egert, que é importante você ter ali essa figura de autoridade na beira do campo, para os jogadores se sentirem mais confiantes, para você em algum momento adverso da partida conseguir ter uma sacada ali, falar na hora, conseguir mudar o time, e não vai ter, né, esse cara ali, esse líder da equipe do Noroeste. Então, eu acredito que vai ser uma partida bem disputada. Se fosse para me falar, Bira, dá um palpite, eu acho que vai ser um novo empate, acho que a gente vai ter uma decisão de pênaltis, porque eu acho que a equipe da Briosa também empata bastante, é uma defesa que acaba dando muito espaço, a gente viu na partida, principalmente no primeiro tempo, e agora no finalzinho do segundo, a quantidade de espaços mesmo que a equipe da Portuguesa Santista acaba dando para o meio de campo do Noroeste, trabalhar a bola com muita facilidade para chegar com os extremos ali, pronto para ou fazer a finalização ou tentar achar o Carlão dentro da área e anotar um gol para sair com a vitória. Um jogo de 0-0, mas que muito bom, eu diria. Excelente, que, principalmente o primeiro tempo, o jogo disputado. No segundo tempo, a Portuguesa Santista conseguiu se igualar mais, mas não conseguiu aí fazer nenhum gol e acabou por 0-0, empate justo também, porque se o Noroeste teve bastante chance, a Portuguesa Santista conseguiu neutralizar bastante jogadas também e não tomar o gol. Muito bem, ó, vamos colocar aí então, né, a gente tava fazendo aqui uma promoção aí durante... Ah, é verdade. Promoção não, presenteando, presenteando, né, presenteando a nossa audiência. Vamos ver três aqui. E aí a nossa aqui. Equipe de inteligência separou aí três fotos, né, que estão... Foi o Kevinho que separou? Ou foi o Kevinho... Não, o Kevinho. Foi o Kevinho? Então Kevinho. Vamos ver aí as três fotos selecionadas aí para ver quem é que vai levar o voucher da Centauro. Olha aí, ó, respeita essa camisa, coloquei, ó, torcendo... para a Briosa, para ter clássico das praias em 2025 e procurando no, e procura, eu tenho miopia, astigmatismo. E procurando notícias do Santos Futebol. FC. É, isso aí. É isso. Ele falou respeita a camisa? Não, dá dois no camisa. Essa camisa é o perfil. É o perfil. Tá. Então temos... ele tá sem camisa, né? Porque eu achei, falei, cara, mas que camisa é essa que ele tá pedindo para respeitar? Essa turma aí. Aí tem a turma. A turma. Tem aí a turma do Boteco do Noroeste, que a gente já tinha visto. Aí no... E qual que é a outra? No intervalo, e vamos ver qual que é a outra? Que fofura! Que fofura! E aí a família aí, ó, fazendo... Fusão Peixe Briosa para 2025. Que coisa linda. Direto de Belo Horizonte. Ah, Chico.
Eu tenho um favorito. Em Belo Horizonte tem muita loja da Centauro. Aliás, tem em todo o Brasil loja da Centauro. E você pode comprar também virtualmente. Aí você pode acessar do mundo inteiro. A Centauro é uma marca mundial. E a Centauro é uma marca também, sabe para quem? Para as crianças. Eu compro então, muita coisa na Centauro para meus filhos. A gente vai ter que agora decidir, né? Já está decidido. Nós três. Já está decidido. Eu sei o meu voto. Você é do boteco ou você é da família? Eu sou da fusão peixe briosa. Eu também sou da fusão peixe briosa. Então eu também sou. Ah, aê, que parabéns, Evandro. Valeu, Evandro. Parabéns para você, Evandro, para toda a sua família. Muito obrigado por participar aqui com a gente. A gente vai entrar em contato, né? A nossa produção vai entrar em contato com você via Twitter, tá certo? E olha, vamos colocar aí pela última vez, né, o nosso QR Code aí da Centauro para você apontar a câmera do seu celular, garantir produtos exclusivos, né, numa lista de produtos selecionados. Também pode usar tanto o cupom do Noroeste como da Portuguesa Santista para ter descontos, né, ainda maiores, ainda por cima, né, parte do valor de compra, né, na venda, né, o valor que você fizer a sua compra é revertido uma porcentagem para o seu clube do coração. Então utilizou o cupom do Noroeste ou da Portuguesa Santista. Pronto. O seu clube é ajudado. Então, detalhe, Chico, que eu falei que a Centauro é muito forte em BH, ela nasceu em BH. A Centauro, as primeiras lojas da Centauro em Belo Horizonte. Cadê sua gargantilha? Você não tá mais usando? Tô usando. Cadê? Deixei ela em casa descansando hoje. Mas é o seguinte, cara, a Centauro é uma marca muito forte, é uma marca mundialmente conhecida, parceira nossa aqui na A2, parceira no meu canal. Cara, eu sou muito fã da Centauro. Muito bem, eu também sou muito fã, eu tenho certeza que todo mundo aqui no Camisa 21 é muito fã. Então, ó, esse foi o primeiro jogo, né, do duelo de ida, né, da semifinal. Amanhã, opa, a gente tem outro duelo, mas a gente não vai transmitir, mas o outro duelo acontece amanhã, pela manhã, 11h10 da manhã, e aí o jogo de volta, pra gente entender, né, no Eurico Mursa, o que vai acontecer, quem vai para a grande final e quem vai ter o acesso entre Portuguesa e Noroeste. O próximo jogo é domingão, dia 7 de abril, 11h10 da manhã. Estaremos aqui. Hashtag A2 no Camisa. Enquanto um passarinho pia no meu ouvido, 1x0 Flamengo contra o Nova Iguaçu na decisão do Campeonato Carioca. Vou falar uma parada, esse jogo aí já acabou já. Flamengo é campeão da taça. Muito bem. Bira, onde o pessoal te encontra? Amanhã tem React, mas e as redes? O pessoal me encontra no @ Toca Pro Bira, no Instagram, no Twitter. E lembrando vocês que amanhã o React será encabeçado por Marília Galvão. O Chico tá numa fake news danada aqui. Eu sei que eu encabeço, mas eu não vou conseguir amanhã. É ela que vai. Então, se você quiser me encontrar, estarei na Vila Belmiro. Ah, o Birão, ele é muito divertido, ele vai estar aqui, ele fica brincando, mas amanhã é o Birão aqui assistindo com a rapaziada, com a turma, muito aí bom. O jogo diretamente dos nossos estúdios. Ah, e eu queria dar um salve para a cidade de Sarutaiá. É perto de Bauru? Eu não sei, mas o Carlos Alberto tá transmissão inteira, velho. Como é que e é aí nome? Agora que só tá ele, assim, no chat, ele tá, meu, comentando a rodo, então Carlos Alberto de Sarutaiá. Sarutaiá. Muito bem. Então, um abraço aí para todo mundo, Sarutaiá, para todo mundo aí que curte aqui o Paulistão Série A2 Secret. Tem Centauro em Sarutaiá? Deve ter. Tem que perguntar. E se não tiver, vai entra ter. Se no não tiver, aplicativo. Vai ter. Entra no tem aplicativo. Tem Centauro em tudo que é canto, porque dá para você compra e entrega, entendeu? O mundo inteiro. Entrega rápido. É que a produto gente chega bem. Cara, é um espetáculo a Centauro. E onde o pessoal te encontra, velho? Onde tem André Hernan? Tem André Hernan. No Bar Brahma? No mundo inteiro. Tem André Hernan no mundo inteiro também. Nas redes sociais, @ André Hernan. No meu canal, André Hernan. E é o seguinte, hein? Eu já vou fazer logo a propaganda aqui pra você. Olha aqui no meu olho. Essa semana no meu canal vai ter material especial da A2. Fica ligada que vai ter coisa fina, coisa maravilhosa. Esse é André Hernan, o nome mais forte do mercado. E olha, agradecer demais toda a nossa audiência aqui no Camisa 21. Se ainda não é inscrito, se inscreva. Me siga também, né, nas minhas redes sociais. Chico Pedrotti, PTTI. Tá aí, tamo junto. Muito obrigado pela sua audiência. Siga o Camisa 21 também em todas as plataformas. E você sabe, a casa da A2 é aqui na tela do Camisa. Tamo junto, turma. Valeu!